Campeonato Rondoniense Feminino 2023. Uma ótima tarde para todo mundo. Tá começando mais uma transmissão na sua TV Locomotiva. É mais uma transmissão do Porto Velho Esporte Clube, levando para você todas as emoções do Campeonato Rondoniense Feminino deste ano de 2023. E olha, é uma fase importantíssima. Já é a segunda fase, já estamos já próximo à triangular final. E você que tá acompanhando a gente por aqui na transmissão da TV Locomotiva, muito obrigado pela sua audiência. Porto Velho contra Guaporé, hoje pelo Campeonato Rondoniense Feminino 2023. Muito prazer, eu sou o Thales Roger e estou com você na narração dessa transmissão maravilhosa, deixando um abraço a todos que nos assistem a partir de agora nessa transmissão ao Vivo Play, transmissão da TV Locomotiva. Hoje, Porto Velho e Guaporé se enfrentam então pela segunda fase, a segunda partida do Porto Velho no Campeonato Rondoniense Feminino, e eu já trago para você a escalação da equipe do Porto Velho. Porto Velho que vai a campo com o técnico Alessandro Braga, escalando a goleira Letícia, número 1. Camisa número 2, a Silva, Cosma Silva. Na zaga tem Dulce, número 3. A 4 é a Geice. E também na lateral esquerda, fechando a defesa, é a Larice, camisa número 6. No meio campo, abrindo com as volantes a Mafê e a Isamara. Também pelo meio campo, aí pelos lados, a Alice, a Monique. Também a Nayane, camisa número 10. E a Ana Jéssica, camisa número 9. A Alice, camisa número 7. A Monique, a camisa número 11. Esse é o time do Porto Velho, do técnico Alessandro Braga. A equipe do Guaporé, treinada pelo técnico Éder Gude, com Catarine no gol, camisa número 1, Di, camisa número 2, Isabel, camisa número 3 e Angelina, número 4. Na lateral esquerda tem a Michele, camisa número 6. No meio campo, abrindo o meio campo, tem Cíntia, número 5 e Michele Dias, camisa número 8. Carol com a 7, Aliciane com a 10, Ana com a 11 e a Axa com a camisa número 9. Esse é o time do técnico Éder Gude, da equipe do Guaporé. O árbitro já está já com o seu relógio ali no pulso, já se preparando para poder dar o ok no cronômetro. Arbitragem hoje no comando de Thiago do Carmo Brasil, da CBF, assistente número 1, Jefferson Silva Brás, da Federação de Futebol do Estado de Rondônia, Francisco da Chagas Carvalho, da Federação de Futebol do Estado de Rondônia, e quarto árbitro, Pedro José Lima Torres, também da Federação de Futebol do Estado de Rondônia. Começa a partida, Porto Velho e Guaporé, pela triangular final da segunda fase do Campeonato Rondoniense Feminino 2023, e você acompanha com a gente aqui na TV Locomotiva. Lá vai o Porto Velho já na sua primeira jogada de ataque. Nayane liga lá pelo lado direito de ataque, olha a batida! Gol do Porto Velho! Alice! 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 Alice, camisa número 7, para abrir o placar nessa jogada espetacular da Nayane, ligando pelo meio campo. A camisa número 7, Alice, que foi pelo lado direito de ataque da equipe do Porto Velho, já podendo abrir o placar, tendo a primeira oportunidade do jogo em segundos, o Porto Velho abre o placar, João Luizão. 1 pro Porto Velho, 0 pro Guaporé. Que jogada inteligente da Nayane, que jogada inteligente da Alice, procurando a profundidade, já fazendo aquela jogada por trás da defesa do Guaporé, que vai tocando bola agora. E já sabe, né, quando o gol rola no início assim, já começa a mexer já no brilho das jogadoras, né? E o Porto Velho já vai abrindo o placar, deixando essa torcida da Locomotiva muito feliz. E é claro, o técnico Alessandro Braga muito satisfeito, porque uma jogadinha dessa, uma ligação direta como essa que a gente acabou de ver, com certeza foi algo já bem pensado e bem ensaiado pela equipe do Porto Velho, que tá com a bola. Quem tá com a bola é a Larice, já passou pela marcadora, fez o passe agora pra Nayane, recebe pelo lado esquerdo, já domina já com perna esquerda, já vai, ó, pra cima da zaga do Guaporé, fez o giro, tira dali Isabel, a zagueira da equipe do Guaporé, tirando pra poder evitar qualquer tipo de perigo na zaga do Guaporé. É escanteio a favor da equipe do Porto Velho Esporte Clube. Nos primeiros segundos, o Porto Velho tá fulminante, Guaporé, olha, levando um susto logo de início, e você acompanhando tudo com a gente na transmissão da TV Locomotiva e da transmissão ao Vivo Play. Autoriza o árbitro, lá vem o escanteio, levantamento dentro da área para cabecear, a bola passa direto, não consegue chegar ali na jogadora do Porto Velho, vai receber lá do outro lado o Monique, camisa número 11, pisa na bola.
Que passe da Monique, coisa bonita, rapaz. Encontrou, olha só o cruzamento. Tira dali a goleira, Catarine. Cruzamento era da Isamara. É mais um escanteio para a equipe da Locomotiva. É o Porto Velho começando fulminante. Essa partida incrível aqui no Aluizão. Jogo importante. Hoje é jogo muito importante. Afinal de contas, o Porto Velho está na sua segunda partida aqui do campeonato. Primeira partida rolou há algumas semanas, né, onde o Porto Velho venceu o Real Ariquemes por 12-0. E hoje, claro, o placar, quanto mais elástico, melhor para a equipe, porque isso vai ser decisivo lá para a final do campeonato. Daqui a pouquinho a gente explica mais sobre isso. Tá o Porto Velho com a bola. Já está marcado por dois ali, a Monique. Encontra o passe um pouco mais atrás. Está impedida ali a jogadora do Porto Velho. Então, por que é importante, né? Como é que funciona a segunda fase? Os três clubes classificados, o Porto Velho, o Guaporé e o Vilhenense, se enfrentam também em jogo único. E o clube de melhor classificação vai ser o campeão do Rondoniense Feminino 2023. O campeão do Rondoniense garante vaga no Campeonato Brasileiro de Futebol Feminino da Série A3 de 2024. Então, essa é a importância justamente de se ter, né, essas partidas que estão acontecendo agora aqui nessa fase do Campeonato Rondoniense Feminino 2023. Rondônia, inclusive, não teve representantes nesse ano de 2023 no Brasileirão, né, no Brasileirão Feminino A3, porque o Campeonato Estadual de 2022 só tinha três clubes, né, e segundo o regulamento da CBF, para que o Campeonato Estadual pudesse ser reconhecido pela entidade, era necessário ter pelo menos seis clubes, onde quatro são do principal campeonato organizado pela federação. Isso não aconteceu no ano passado, mas aconteceu direitinho nesse ano, né? Teve ali uma confusãozinha ali na hora da formulação do campeonato, né? O Real Ariquemes tinha desistido, depois voltou atrás, enfim, no final das contas, esses clubes, né, se enfrentaram já na primeira fase, já estamos na segunda fase. Olha a Monique com a bola, camisa número 10, tira dali a defesa da equipe do Guaporé. É só lateral ali, no campo ofensivo de ataque da equipe da Locomotiva. Eu já estou recebendo por aqui o comentarista João Paulo Savino, na transmissão da partida de hoje, entre Porto Velho e Guaporé. Só vamos vendo a jogada de ataque ali, ó, com a Larice. Bateu em cima da defensora. Tudo certo, é bola do Porto Velho. A bola ainda é do Porto Velho. Bateu agora, olha só a disputa. Foi muito bem, agora Larice fez o passe um pouco mais atrás, recebe a Monique. Monique no bico da área, toca um pouco mais atrás, Alice vem chegando na correria. Fez o passe pelo lado direito de ataque. Tem o cruzamento pra dentro da área. Tá sozinha. Quase um gol. Quase o segundo gol no placar. Monique cabeceia, passa raspando a trave. É só tiro de meta pra equipe do Guaporé. João Paulo Savino, boa tarde, meu irmão. Muito boa tarde, Thales. Muito boa tarde a todos que estão acompanhando a gente nessa grande partida de Porto Velho contra o Guaporé. Thales, é sempre um prazer, uma satisfação estar com você novamente. Estivemos no Campeonato Estadual Masculino e agora estamos no Feminino. Então a gente está com o pé quente, né? Estamos com o pé quente. A gente torce para que a equipe do Porto Velho conquiste também esse título do Campeonato Feminino. E é isso aí, vamos aproveitar e curtir as emoções. Muito bem, deixar um abraço para todos que comentam com a gente no chat. A jogada rendeu um escanteio. Joga um abraço pra galera que tá com a gente no chat. Deixar aí um abraço pra Maria de Jesus, pra Yanara. Quem mais tá junto com a gente? O Luffy Mandrake. Muito bem, obrigado a cada um de vocês aí que estão junto com a gente. A galera do Esporte Rondônia também acompanhando a nossa transmissão da TV Locomotiva. É o Porto Velho contra o Guaporé. E agora mais uma jogada de ataque da equipe da Locomotiva. Fez o levantamento, a bola foi curta, foi baixa. Tentou chegar ali na bola. A defesa do Guaporé não conseguiu, chegou antes a jogadora do Porto Velho. É só tiro de meta para a equipe do Guaporé. O Guaporé vai tentando sair agora com a bola. Ih, rapaz, olha o passe na fogueira. Chega nela, Angelina. Chegou. Camisa número 4 da equipe do Guaporé. Fez o passe agora um pouco mais lateral aqui com a Di. A Di tentou o passe ali, só que tinha a Mafê na marcação. Tira dali. A Di também. É lateral a favor da equipe da Locomotiva. João, nos primeiros segundos do jogo, o Porto Velho já marca 1-0 no placar. Será que vem mais uma goleada por aí? Eu acredito que sim, Thales. A equipe do Porto Velho é uma equipe bem treinada. A gente pôde ver no último ataque uma bola cruzada para o outro lado ali da defesa do Guaporé, uma cabeçada para a área, quase que a equipe do Porto Velho faz 2-0. Então, a equipe do Porto Velho demonstra muita fome de gol. Isso é importante, olha aí. Olha só, lá vem a jogada de ataque do Porto Velho. Tentou deixar ali a Monique, não conseguiu. Recebe mais uma vez o Guaporé, chuta pra fora. A zagueira Isabel é lateral a favor da equipe da Locomotiva. Porque tem time, Thales, quando faz um, dois gols, três gols, acaba tirando o pé, né? Acaba dando uma relaxada, mas a equipe do Porto Velho não. A equipe feminina tem uma mentalidade vencedora e sedenta por gol.
Então, se a equipe do Guaporé não se organizar, pode ficar bem complicado para elas aqui, Thales. A grande prova de que a equipe feminina é sedenta por tudo isso é que o primeiro título da história do Porto Velho Esporte Clube foi justamente o Campeonato Estadual Feminino de 2018. Foi o primeiro troféu a ocupar a sala de troféus da Locomotiva, né? E a partir disso veio também a história no Campeonato Masculino, já é tricampeonato estadual, né, na modalidade masculina, é campeã, né, lá em 2018 na modalidade feminina. Tem também a própria categoria de base do Porto Velho, que também é uma categoria que se destaca bastante. E a gente traz agora a equipe feminina. Olha só, a Larissa tá com a bola, fez o passe um pouco mais de lado, recebe a 9, Ana Jéssica vai bater, bateu pra fora! Incrível, Ana Jéssica! Foi gol! Gol do Porto Velho! Rapaz, que situação, eu vi aquela bola lá fora, eu já falei, não é possível, Ana Jéssica, não é possível, ela falou, tu tá maluco, narrador, eu sou matadora, eu faço gol, é gol da Ana Jéssica, 2 pro Porto Velho, 0 pro Guaporé. João Paulo Savino, você viu que eu tinha visto também, ou eu que me confundi? É porque ela bateu na trave de dentro, Thales, então a rede nem balançou, foi uma batida bem consciente, bem no ângulo. Vale registrar a camisa de número 6 aqui do Porto Velho, né? A Larice. Larice, olha, dando muita profundidade aqui do lado direito da defesa do Guaporé, do lado esquerdo do ataque do Porto Velho. Então, a equipe do Porto Velho demonstrando aí tanto opções de ataque pelo lado direito quanto pelo lado esquerdo, principalmente com a chegada da Larice. E a camisa de número 9 é a... Ana Jéssica. Dona Jéssica. Ana Jéssica não perdeu tempo e ela fez bonito, Thales. Ela segurou, dominou e colocou no ângulo. Tem muito jogador aí que fica estressado na hora do gol. Ela não, foi bem fria e fez 2-0, Thales. Fria e calculista, Ana Jéssica. Lá vem mais uma vez ela. Olha o cabeceio, vai pra fora. Agora sim foi pra fora. Como é que eu duvidei da Ana Jéssica, meu Deus do céu? Peço perdão à família da Ana Jéssica. Alô, família da Ana Jéssica. Foi um... como é que fala? Um ângulo de visão errado, esqueci o nome. Não, um ponto de vista errado, mas tá tudo bem, tá tudo certo. Bola pra frente, é o Porto Velho fazendo 2-0 no placar. E você acompanha tudo com a gente na transmissão ao Vivo Play, transmissão da TV Locomotiva. É escanteio a favor da equipe da Locomotiva. Ana Jéssica, inclusive, que fez gol também na vitória do Porto Velho sobre o Real Mariquemes por 12-0. Ana Jéssica foi uma das marcadoras. Daqui a pouquinho a gente traz os nomes, né, das jogadoras do Porto Velho que marcaram e que garantiram a goleada do Porto Velho na primeira rodada, na primeira fase do Campeonato Rondoniense Feminino 2023. Lá vem bola dentro da área, olha só o cabeceio, pede pênalti à equipe do Porto Velho. O árbitro disse que não foi nada. A bola sempre com a Locomotiva. Locomotiva, se tivesse aqui a estatística, teria pelo menos uns 80, 90% de posse de bola. Só dá Porto Velho. Só dá Porto Velho. A bola tá dentro da área de novo. Vai sobrar com a Ana Jéssica. Bateu. Tira dali a goleira. Sobra ainda com a Locomotiva. Olha só a batida. Mais uma batida. Gol! Camisa número 8, na rebatida, a bola foi sobrando, bateu também a Nayane, na sobra de bola, bateu mais uma vez ela, Isamara, camisa número 8, a jogadora da equipe da Locomotiva para colocar 3 no placar, 3 para a Locomotiva, 0 para a Laranjinha de Rolim de Moura. Ô, João Paulo Savino, é mais de 12 ou é menos de 12 hoje, hein? Olha... tá bem, vou te falar, Thales, não queria estar na pele das jogadoras da equipe do Guaporé. A equipe do Porto Velho não para de atacar, é muito agressiva, sobe os laterais e por enquanto está aproveitando as finalizações, porque tem muita equipe, Thales, que cria muito, mas não consegue finalizar bem com qualidade. A equipe do Porto Velho cria muito e também finaliza muito bem, é por isso que com 12 minutos já está aí 3-0. Olha só, se bobear pode até passar, hein, Thales? Para quem tem toque, segue quem fez os gols, a 7, a 8 e a 9. Cada um desses fez o gol. É! Isamara, Alice e Ana Jéssica,
7, Alice, 8, Isamara e 9, Ana Jéssica. As jogadoras que marcaram já para a equipe da Locomotiva. E só temos pouco tempo agora de partida, temos só 12 minutos desse primeiro tempo. E você que nos acompanha nessa transmissão ao Vivo Play, muito obrigado pela sua audiência, pela sua companhia. Vem junto com a gente, é mais uma partida do Porto Velho na sua categoria feminina. Marcando cada vez mais os seus gols e confirmando mais uma vitória que pode ser importante para a equipe da Locomotiva. Já a gente explica para você por que é importante, pode ser agora, a gente vai explicar para você por que tem importância em relação ao saldo de gols, tá? Porque justamente o time que tiver a melhor classificação vai ser campeão do Rondoniense nesse ano de 2023. E como é que funciona? O campeonato, quando começou a partida, tava da seguinte forma: o Vilhenense tava na liderança com 6 pontos, o Porto Velho com 3 e o Guaporé também com 3 pontos. Os dois estavam empatados em relação à pontuação geral. Só que em saldo de gols, o Porto Velho já tinha uma vantagem enorme de 12 gols. Agora, essa vantagem se amplia para 15 gols. Ou seja, o Porto Velho vai para mais, né, para mais saldo de gols do que a equipe do Vilhenense. E na última rodada, o último jogo, né, vai ser daqui na semana que vem, no próximo dia 15. Que jogada, hein? Que jogada, Nayane. Que isso? Que jogada, Nayane. É a 10. Olha só, o cruzamento para dentro da área. É o drible da vaca, é o gol! Gol! Camisa 9 é pra marcar! 9 é número de artilheira! Ana Jéssica, camisa número 9, fazendo o segundo gol dela na partida de hoje. Será que vem hat-trick? Será que vem o triplete? Ana Jéssica, camisa número 9. E mais uma jogada bonita da Nayane, camisa número 10. Foi muito bem. É 4, 1, 2, 3, 4 pro Porto Velho. 0 pro Guaporé, João Paulo Sabino. Thales, prepara a garganta porque vai vir muito gol pela frente. A equipe do Guaporé não demonstra nenhuma reação. A equipe do Porto Velho, nas jogadas de ataque, sempre finaliza na Ana Jéssica, uma jogada treinada. E a camisa de número 10, a jogadora do Porto Velho, a Nayane, foi por dentro, passando muito fácil na marcação do Porto Velho, procurou a camisa de número 9, que rapidamente driblou, finalizou, tirando aí da goleira da equipe do Guaporé, a Catarina. Então, Thales, prepara a garganta, porque vai vir mais gol por aí. Alô, alô, galera do Arraial Beira Madeira. Alô, alô, galera do Porto Velho Shopping. Eu prometo pra vocês, mas eu juro pra vocês que hoje à noite vocês não terão a minha voz no palco, viu? Até meia-noite eu não vou aguentar. É muito gol que tá saindo nessa partida maravilhosa. Partida importante pra equipe do Porto Velho. E as funções estão bem distribuídas, João. A 10 é pra servir e a 9 é pra fazer. Ou seja, a Nayane servindo muito bem a Ana Jéssica na partida de hoje. É 4 pro Porto Velho e 0 pro Guaporé. Tudo nos conformes, Thales. A camisa 10 fazendo o que é pra ela fazer, criando jogadas, procurando a camisa de número 9. E como você falou, a camisa 9 é pra fazer gol. Inclusive no Grêmio tem um camisa 9 que é chamado El Pistoleiro, que quando chega nele, Thales, é um abraço. Olha aí, tá até na tela do celular do Thales, o pistoleiro. E temos uma pistoleira também do Porto Velho, hein, Thales? Será Ana Jéssica Luiz Soares na versão feminina? Se ela começar a beijar os dedinhos assim, tá? Aí eu vou ao delírio. Ana Jéssica, grande destaque da partida de hoje. Ela que fez gol também na partida contra o Real Ariquemes, na primeira partida desse campeonato rondoniense feminino de 2023. Olha, o Guaporé tá com a bola. Vai tentando jogada de ataque agora com a Cíntia. Já fez o passe um pouco mais à frente. Recebe a outra jogadora do Guaporé, se confundiu ali com a marcação. E lá vem o Porto Velho. Porto Velho pra jogada de contra-ataque. Fez a ligação direta agora do lado esquerdo, é pra ela, camisa número 10, destaque da partida de hoje, a Nayane, já encontra a camisa número 9, Ana Jéssica, que dupla na partida de hoje, tentou mais um passe ali, não conseguiu chegar na jogadora de número 8, a Isamara. Recebe agora a equipe do Porto Velho. Olha só, foi tentando a Isamara mais uma vez. Abriu as pernas, Ana Jéssica, bate e vai pra fora. É tiro de meta a favor da equipe do Guaporé. Ô Thales, eu acho que o professor Herder tem que conversar com as jogadoras do Guaporé para fazer duas linhas de quatro ali para evitar essa transição do Porto Velho. Pelo que eu tô vendo, a equipe do Guaporé deixa 3-4 jogadoras ali na frente, enquanto a defesa do Guaporé fica à mercê do ataque do Porto Velho. Então, a gente tem certeza que tem torcedor do Guaporé que não deve estar gostando dessa postura tática da equipe do Guaporé, porque não consegue se defender, dá muito espaço para as laterais. E a equipe do Porto Velho, com a qualidade que tem, com o entrosamento que tem, tá passando por cima, já são 4, e se não abrir o olho aqui do Guaporé, vai vir mais gol por aí, Thales.
Falando ainda sobre esse campeonato hondurense feminino, o próximo jogo do Porto Velho é muito decisivo, tá? Tem cara de final mesmo. O próximo jogo do Porto Velho é contra o Vilhenense, no próximo sábado, dia 15, lá no Portal da Amazônia, em Vilhena. Inclusive, foi uma pauta de grande discussão. Só antes a batida da Ana Jéssica, olha só o cruzamento, sobrando com a Laiane, dominou de perna esquerda, cortou, vai bater, é gol! Golaço! Golaço! Gol! Chão! Cortou, ela dominou com a perna esquerda, cortou, fez com a perna direita. Nayane já tinha dado assistência na partida de hoje, agora faz o gol. É o quinto do Porto Velho. 1, 2, 3, 4, 5. Porto Velho 0, Guaporé. João Paulo Savino. É o que a gente está comentando, a equipe do Guaporé não consegue reagir. Mas também mérito a equipe do Porto Velho, que continua atacando, não desiste do jogo, não desiste de fazer mais gols, porque é importante também para a competição, para essas meninas se destacarem num jogo como esse. Vale também como estatística, né, Thales? Questão de fazer gols. Então, a equipe do Porto Velho não tem nada a ver com isso, está sendo profissional, e a melhor forma de respeitar um clube, Thales, é fazendo gol. E o Porto Velho continua fazendo, já é o sexto gol, né, Thales? É o quinto. É o quinto gol? É. A gente está até se perdendo de tanto gol que a equipe do Porto Velho está fazendo, e eu acho que o meu placar, Thales, é que vamos passar dos 12 gols, resultado do último placar, hein? É, rapaz, faltam alguns aí, tá? E eu vou te falar um negócio, João, a partir do décimo, tu que narra, tá? A partir do décimo, gol, é você que faz, tá bom? Na hora do gol, eu grito gol, tá? Isso, exatamente. É igual o nosso querido John Jones, grita gol! Vai tentando a jogada de ataque, a equipe do Guaporé chega antes, a goleira do Porto Velho, a Letícia, camisa número 1. A gente vê que a jogadora Aliciane, Thales, é uma jogadora que ela tá tentando uns passes longos, né? É uma jogadora que tem um passe bom, mas até agora não conseguiu acertar nenhum. Então, a saída do Guaporé é esse lançamento, esse passe longo, né, da camisa número 10 da equipe do Guaporé, mas até agora não tem dado certo. Então a equipe do Guaporé precisa abrir o olho, porque a equipe do Porto Velho está sedenta de gol, Thales. Tá sedenta. Ó, falando ainda sobre a questão do próximo jogo do Porto Velho feminino contra o Vilhenense, lá no Portal da Amazônia, em Vilhena, a discussão é justamente pelo local da partida, né? O Porto Velho teve a melhor campanha e se entende, né? Que óbvio, é um pouco óbvio do futebol, de que o time de melhor campanha, a equipe de melhor campanha, joga a próxima fase e tem, né, a fase decisiva em casa, né? Ou seja, a equipe do Porto Velho luta para que o jogo seja transferido pro Aloysão! Bateu a Ana Jéssica, vai pra fora. E aí essa discussão ficou tão grande, né, entre os clubes ali do Campeonato Rondonense, que o próprio Guaporé, que está disputando hoje contra o Porto Velho, concorda com essa reclamação do Porto Velho de que a partida deveria ser no Aloysão, já que o Porto Velho teve a melhor campanha da primeira fase do Campeonato Rondonense Feminino. Isso aí está dando uma discussão muito grande, né? As equipes já colocaram já as suas reclamações, enfim. O próprio Guaporé oficializou isso, né, junto à Federação de Futebol do Estado de Rondônia. E a gente espera aí as cenas dos próximos capítulos. O que importa mesmo é que o Porto Velho e o Vilhenense são as equipes de maior número, né? De maior vantagem aí da primeira fase nesse Campeonato Rondoniense 2023. Ô Thales, a gente vê a diferença de do jogo pro jogo, né? Do jogo de cada atleta, né? O jogo pra goleira do Porto Velho é super tranquilo. Tá ali, tá assistindo o jogo de camarote, né? A atleta da equipe do Porto Velho. E aí, enquanto isso, a goleira do Guaporé, a Catarine, tá numa situação bem complicada, enquanto a goleira Letícia do Porto Velho tá tranquila, tá ali, só lançando bola, tocando pro lado, porque a equipe do Guaporé não consegue assustar a equipe do Porto Velho, e com isso, ela fica ali como uma telespectadora ali, espectadora só acompanhando o jogo, dessa avalanche de gol da equipe do Porto Velho, Thales. E aquela história, né? É a torcedora premiada. Ela ganhou a promoção de poder assistir o jogo direto do campo, né? Parabéns, então, pra goleira Letícia do Porto Velho, que tá assistindo o jogo de dentro do campo. Privilégio, né, Thales? Se alguma bola for lá, ela pega, né? Mas até agora, poucas chances aí do Guaporé. Aliás, nenhuma chance, né, muito fatal de gols do Guaporé nessa partida de hoje.
22 minutos, primeiro tempo, 5 pro Porto Velho, 0 pro Guaporé. Você acompanhando tudo na transmissão ao Vivo Play. É a TV Locomotiva trazendo para você as emoções de Porto Velho e Guaporé pela segunda rodada, segunda fase, na verdade, do Campeonato Rondoniense Feminino 2023. Porto Velho que teve um descanso na última semana. E esse descanso serviu muito aí pro técnico Alessandro Braga poder manter o ritmo das jogadoras em treinamento, poder renovar, né, ainda mais a questão de entrosamento da equipe, que é uma equipe muito, muito interessante a forma como foi montada, né? A direção do Porto Velho pensou muito bem. Algumas dessas jogadoras, por exemplo, vieram do Real Ariquemes, que disputou a Série A1 do Campeonato Brasileiro desse ano, de 2023. E a gente sabe, né? A gente sabe o que aconteceu por lá, né? Questão de crise, falta de pagamento das atletas, né? No jogo contra o Santos, aqui no estádio Aloysio Figueira, as jogadoras do Real Ariquemes não entraram em campo, né? Acabaram perdendo por WO, rendeu multa até pro Real Ariquemes. Está uma situação bem complicada para os colegas lá da região do Vale do Jamari. Algumas dessas jogadoras estão hoje no Porto Velho. Além de jogadoras que vieram do Real Ariquemes, também tem jogadoras que já fizeram parte da equipe vencedora lá de 2018. Tá com a bola Monique, da intermediária ofensiva, fez o passe ali, agora pro lado direito com a Cosma Silva. Olha só que bela jogada! Mas já estava impedida. É, na hora ali do levantamento da Silva, lateral do Porto Velho, a Monique e a Nayane já foram entrando por ali, por trás da defesa do Guaporé. Só que a Nayane já estava em posição irregular, levantou a bandeira ali. Assistente Jefferson Silva Braz, da Federação de Futebol do Estado de Rondônia. O Thales, vale destacar o trabalho do professor Alessandro Braga, né? Treinador da equipe do Porto Velho, fazendo excelente trabalho, por mais que a equipe do Guaporé não coloque aí perigo a equipe da Locomotiva, mas é um time bem treinado, que a gente vê a postura tática, o esquema tático das jogadoras muito bem distribuídas. A lateral, quando recebe a bola, ela procura para profundidade, cruzando para a área. A camisa 9, a bola que está chegando para ela, está conseguindo colocar para o gol. Então, uma equipe bem treinada, a equipe do Porto Velho. Lembrando que essas meninas estão treinando há mais de um mês, estão se preparando para essa competição. Então, o Porto Velho tem tudo aí, é um dos favoritos para conquistar esse título, que vai ser de grande valia, tanto para a nossa capital de Porto Velho, né? Capital Porto Velho do estado de Rondônia. Então, parabéns ao professor Alessandro, parabéns à diretoria do Porto Velho, que tem escolhido boas atletas aí para representar a camisa da Locomotiva, Thales. Tá com a bola Silva, camisa número 2, a lateral da equipe do Porto Velho. Tocou um pouco mais atrás, recebe agora a Mafê, grande destaque da outra partida do Campeonato Rondoniense Feminino. Olha só o chute da Mafê! A goleira Catarine deixou a bola passar, espalmou pra dentro do gol. Não, Catarine, não é assim. A Mafê não tem nada a ver com isso. Ela bateu forte pra cima da goleira da equipe do Guaporé. E a bola entra. É o sexto. 1, 2, 3, 4, 5, 6 pro Porto Velho, 0 pro Guaporé. João Paulo Savino. Uma finalização forte ali da jogadora do Porto Velho. A goleira tentou jogar pro lado, né, como manda o figurino, mas a bola veio muito forte, não foi suficiente para tirar a bola. Então, sexto gol do time do Porto Velho, Thales. É, agora a parada técnica para as jogadoras poderem se hidratar, né? A gente repete para você aqui como é que funcionou esses primeiros 25 minutos da partida de hoje entre Porto Velho e Guaporé. Os gols saíram dos pés de Ana Jéssica com 2 gols, Isamara com 1 gol, Alice, Nayane e Mafê, cada uma delas com 1 gol também. Eu acho que os grandes destaques ficam por conta de Nayane e Ana Jéssica, né, ô João? Com certeza. A camisa de número 10, a Nayane, da equipe da Locomotiva, muito habilidosa, muito rápida, tem um passe muito bom. E a camisa 9, a Ana Jéssica, como você falou, a camisa 9 é para fazer gols, e essa atleta tem tido desempenho excelente, que com questão finalização, não só finalização, como também drible. Não adianta você finalizar bem, mas ter uma cintura dura. Ela não, ela tem uma cintura bem flexível, tem deslocado muito bem a zagueira da equipe do Guaporé, e com esses atletas de qualidade, a equipe do Porto Velho está sobrando, e é por isso, o próprio placar já diz, 6-0, uma
avalanche de gols da equipe da Locomotiva e não parou por aí não, Thales, vai vir mais gol por aí. Vai vir mais gol por aí, sem dúvida alguma, né? Ó, dessa forma então, a gente passa pra você aqui como é que fica a classificação desse Campeonato Rondoniense 2023, Campeonato Feminino de Futebol aqui do nosso estado de Rondônia. Seguinte, o Porto Velho vai ocupando então o primeiro lugar com 6 pontos, o Vilhenense empatado em pontuação, só que o Porto Velho tem um saldo de gols maior, né? Junta, vamos lá, Jefferson, é Jefferson, né? Esqueço o nome das pessoas. Ô Jefferson, 12 mais 6 dá quanto? 18. Muito bem, Jefferson, ponto para o Jefferson. Ó, seguinte, o Porto Velho tem um saldo de gols de 18, é isso mesmo, 18 em apenas duas partidas, 18 o saldo de gols da equipe da Locomotiva, tá? Então, você que tá com a gente aí, no próximo, na próxima rodada o Vilhenense vai estar justamente na questão da disputa, né, entre o Porto Velho e o Vilhenense, para poder finalizar esse Campeonato Rondoniense 2023, né? E é por isso, então, que se tem essa importância nesse jogo de hoje, de quanto mais gols, melhor. Porque o campeão será definido justamente nesse confronto entre Porto Velho e Vilhenense, que pode ser no Portal da Amazônia, lá em Vilhena, mas em uma partida que acaba tomando esse ar de final, porque são as duas equipes melhor posicionadas, né, no Campeonato Rondoniense 2023. E aí o Vilhenense vai ter que lutar para fazer um monte de gols para cima aí do Porto Velho, porque o Porto Velho está tomando uma vantagem muito grande, né? Pelo menos até agora, o Porto Velho já tem 4 gols de vantagem para cima do Vilhenense, né? Então, é justamente essa questão do saldo de gols que vai acabar decidindo essa questão do Campeonato Rondoniense 2023. Importante, quanto mais gols, melhor, né, João? Sem dúvida. Então, a gente entende essa postura do Porto Velho, agressiva, para continuar fazendo gols, porque é muito importante para a competição. Como você falou, a equipe do Vilhenense com certeza está assistindo esse jogo, preocupada, porque vai ter que fazer mais gols. A equipe do Porto Velho fazendo seu trabalho com muito profissionalismo. Parabéns às meninas que estão com esse placar elástico aí. Como eu falei, com certeza virão mais gols por aí, Thales. Vamos lá para o retorno da partida. Depois da parada técnica, Thiago do Carmo Brasil, o árbitro da partida de hoje, o árbitro CBF, apita e se recoloca a bola em jogo. 6 para o Porto Velho, 0 para o Guaporé. Agora 29 minutos nesse primeiro tempo. Com certeza vem mais uma goleada histórica para marcar aí o Campeonato Rondoniense Feminino deste ano de 2023. O Guaporé vai tocando bola pelo lado direito de ataque. Era ali para a jogadora de número 8, a Michele Dias. Só que a bola acabou subindo demais. A bola era da Carol. É lateral a favor da equipe do Porto Velho. Vai cobrar ali a Larice. Toca um pouco mais atrás com a Dulce. A Dulce, inclusive, que é jogadora de seleção de Copa do Mundo. Sim, Dulce, jogadora de Copa do Mundo. Pela seleção, que não é a seleção brasileira. Ela é a jogadora, né, que já jogou Copa do Mundo pela seleção de Guiné. Experiente, líder, capitã da equipe do Porto Velho, né? A gente tem a própria goleira Letícia, que a gente comentou que está assistindo o jogo hoje. Ela veio também do Real Ariquemes, mas teve passagem já pelo Guarani, pela Ponte Preta, né? Pelo Goiás, pelo Atlético Mineiro. Tem jogadoras importantes aqui, a nível nacional, fazendo parte dessa equipe do Porto Velho Esporte Clube, viu, João? Isso é muito importante, ter jogadoras desse nível, né? De nível internacional. Então, parabéns a equipe do Porto Velho, com esses atletas que só tem a ganhar com qualidade no seu elenco, e é por isso que quando entra em campo a gente vê a diferença técnica dessas jogadoras, e o próprio placar já diz isso. Recebe a Dulce, jogador experiente, capitã da equipe do Porto Velho. Toca um pouco mais de lado ali com a Larice. Recebe a bola, já toca de pé direito um pouco mais no meio, vem para receber a Monique. Toca pelo lado agora com a Silva. É a Cosma Silva, tá com a bola. Toca de lado, recebe Mafê, já marcou o gol dela hoje. Porto Velho vai tocando bola, vai colocando o Guaporé na roda. Recebe de novo a Dulce. Mais uma vez agora com a Larice. Domina, faz o passe um pouco mais à frente. Isamara também deixou dela hoje. Fez o passe mais à frente com a Monique. Monique recebe, olha só que bola. Que tacada de Milharbrana, Jéssica. Recebe a Ana Jéssica com a marcação. É pra pênalti, hein? É pênalti. Ô, juizão. Não. A zagueira Isabel, camisa número 3, ela fez um empurrão, assim, um movimento de empurrão nas costas da 9, Ana Jéssica.
E o juiz disse que não foi nada. Ficou com dó o juiz. Não faz isso não, Thiago do Carmo Brasil. Por favor, vamos manter aí, ó. Vamos marcar as coisas direitinho, né? A atleta nem disputa a bola tá sob total domínio da atleta do Porto Velho, ela empurra a jogadora totalmente, totalmente sem prudência nenhuma. Foi um pênalti claro, o juiz não entendia porque que ele não marcou. Eu acho assim, Thales, independente do placar, se é pênalti, é pênalti. Então eu acredito que por que ele não apitou, mas na minha visão, acredito na visão também de quem tá assistindo, foi um pênalti totalmente claro, como você falou, Thales. Totalmente claro. Deixa um abraço para quem assiste a nossa transmissão ao vivo play aqui pela TV Porto Velho Esporte Clube, TV Locomotiva. Se inscreva no nosso canal. Já somos 172 mil inscritos. Muito obrigado pela audiência de cada um de vocês. Já eu falo um pouco mais sobre a galera do chat. Tava ali a Ana Jéssica, recebeu a marcação da camisa número 4, Angelina, a capitã da equipe do Guaporé. Deixa um abraço para todo mundo que tá por aqui. A Maria de Jesus comemorando por aqui. A Suiane também ligadaça na gente. Torcendo pela Cosma, lateral do Porto Velho. Que legal. A Glines também tá junto com a gente, já tá aqui, ó, vai pra cima, locomotiva, vai pra cima deles. Lá vai a equipe do Porto Velho, levantamento dentro da área, vem no escanteio, foi muito aberto. Olha só a sobra de primeira, virou um cruzamento, a bola sobra dentro da equipe, dentro da área do Guaporé, mas tira dali. A zagueira do Guaporé, ela não tá nem aí, né? A camisa número 3 é Isabel. Rapaz, se a bola tá por ali, tá quicando, chuta pra fora. Como você diz, ô jogo? Como é que é? Bola pro mato, que o jogo é de campeonato, tá? Exatamente, exatamente. Onde você tirou essa frase? Essa frase deve ser mais velha que minha avó. Tá maluco? É uma frase inteligente, né? Pô, não vamos brincar, né? Vamos fazer o basicão aqui, pelo amor de Deus. É o feijão com arroz, né, Thales? É o feijão com arroz, que é muito gostoso. Tem que valorizar o feijão com arroz. Vem mais uma vez a equipe do Porto Velho, tenta um passe ali pelo meio, não consegue, mas recupera mais uma vez a locomotiva. A bola é da Nayane, grande, um dos grandes destaques da partida de hoje entre Porto Velho e Guaporé. 33 minutos do primeiro tempo, vai tocando bola agora na defesa, a equipe da locomotiva. Tá com a bola ali, a camisa número 4, a Jense, toca de lado com a Cosma, recebe a Cosma. Fez o passe um pouco mais à frente. Olha só a equipe da locomotiva. Olha o cruzamento pra dentro da área. Tira dali, Angelina, camisa número 4. E opa, olha, ladrão! Marcação, ladrão não! Pressão, ladra! A Cosma roubou a bola, ninguém gritou ladrão. É lateral a favor da equipe do Guaporé. Assim, Thales, por mais que a equipe do Guaporé seja uma equipe frágil, né? Mas a gente vê que a equipe Porto Velho, como eu falei, é bem treinada. Perde a bola, automaticamente antecipa a marcação, faz a marcação pressão lá em cima para já recuperar essa bola, porque a equipe do Porto Velho entra com a postura assim: o jogo é meu, eu vou controlar, na hora que quiser gol eu faço, na hora que quiser marcar eu marco, na hora que quiser voltar eu volto. O Porto Velho tem total controle do jogo e é por isso que estamos aí com 6-0 contra a equipe do Guaporé. Então, mais uma vez, parabéns ao professor Alessandro, que tem até o momento tem feito um excelente trabalho com essas meninas, Thales. Vai tentando alguma jogada de ataque ali a equipe do Guaporé, dominou errado a Aliciane, a bola volta mais uma vez pro Porto Velho. Rapaz, a bola tá queimando no pé das jogadoras do Guaporé, elas estão tentando até ir pro ataque, mas em dois toques, em três toques já se perde a bola e o Porto Velho vai ficando feliz com isso, não à toa tem 6 no placar. Com certeza, a equipe do Guaporé tenta, nesse momento que um atleta do Guaporé cai ali, Porto Velho, a equipe do Guaporé tava tentando com a camisa de número 10, a atleta Aliciane, né, com seus passes à distância, passes longos, mas não estava conseguindo. A equipe do Guaporé precisa ter uma válvula de escape, que a gente chama, né? A camisa número 11, a atleta Ana, não chegou para ela a bola, ela está ali tentando se movimentar para ver se você consegue receber, mas até o momento nada, e com isso a equipe do Porto Velho vai sobrando no jogo. A equipe médica ali, tanto do Porto Velho quanto do Guaporé, que tá chegando agora ali, estão atendendo ali a AXA, a camisa número 9, que caiu do nada no chão, né? Eu não vi nada, nenhum tipo de batida um pouco mais forte nela. Bom, daqui a pouquinho a gente recupera aí, caso tenha acontecido algo com a AXA, camisa número 9 da equipe do Guaporé. Thales, jogar nesse sol de 40 graus, né? Nessa grama, e eu até comentar contigo, Thales, e com quem está assistindo, a gente repara que a grama está baixa, né? Não está muito alta, isso ajuda o espetáculo, o campo fica menos pesado, mas mesmo assim, com esse sol não tem sido fácil, o desgaste é muito grande. Então, a equipe Porto Velho, mesmo assim, corre o jogo inteiro. Então, o preparo físico está muito bom, parabéns à equipe de preparação do Porto Velho, tem desempenhado um bom trabalho, e a gente vê já que a equipe do Guaporé não consegue reagir, vai tomando gols, e a equipe do Porto Velho
Naquele momento dá uma respirada, vai estar tá com 6-0. Daqui a pouco, com certeza, vai começar a ser mais agressivo para fazer mais gols. Porto Velho agora com sensação térmica de 36 graus. A gente está no ar-condicionado aqui na cabine. E mesmo na cabine com ar-condicionado, tô suando horrores aqui. Imagina as jogadoras lá dentro de campo correndo pra caramba, né? Indo atrás e marcando, e pressão e tudo mais. Rapaz, cansa, né, velho? Tá maluco. O clima não ajuda. Inclusive, o próprio professor, o Éder Good, já comentou sobre o clima também ser um fator decisivo pra partida, né? Porto Velho, querendo ou não, tá bem acostumado aqui na capital, né? Um pouco mais quente do que no interior, querendo ou não. E isso é fator decisivo e determinante aí para dar algum tipo de vantagem para a equipe da locomotiva. E é porque as fumaças ainda nem começaram para valer, né, Thales? Graças a Deus, né? Olha, ó. Imagina um calor desse com fumaça. Deus o livre. Ó, vai ter alteração na equipe do Guaporé, viu? É, não vai dar mais para a Axa. Camisa número 9 vai sair para a entrada da Jaqueline. Camisa número 13. Jaqueline já está em campo. Sai a 9, entra a 13. Jaqueline em campo pela equipe do Guaporé. A bola tá com as laranjinhas lá de Rolim de Moura. Mas já perde já na marcação aqui da equipe do Porto Velho. Era a Nayane por ali. Vai tocando bola, Isamara. Porto Velho toca bola rápido, toca bola fácil. Dois toques só. Um, dois. Ó, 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 ó a Cosma. Um. Tá, agora vai dar uma freada só porque eu fui contar. Ó, mas de primeiro, já vai tocando bola ali a Mafia um pouco mais à frente, recebe agora a Isamara, vai pra dentro delas, vai pra dentro delas, a bola vai sobrando com o Porto Velho, impedimento marcado. Impedimento. Já tava marcado, só que o juiz colocou ainda como tiro de meta, é tiro de meta a favor da equipe do Guaporé. Agora 38 minutos do primeiro tempo, 6 pro... Olha, não! Caramelo. O Caramelo! Não podia. O Caramelo tá em campo! Deixa o Caramelo aí! É isso aí, Caramelo! Late pro juiz que ele não deu pênalti pra gente! Pode latir, Caramelo! Ele foi reclamar, Thales, no último lance. É isso aí! Pô, oh, tá de sacanagem, juizão. Reclamou e foi embora, Thales. Tá vendo? Isso é torcedor do Porto Velho. Teve um pênalti ali que não marcaram. Ele foi reclamar, falou, que isso, juiz? Pô, tá de sacanagem. Deixa o Caramelo, juiz. Ah, rapaz. Caramelo, torcedor da locomotiva. É, olha assim aí que a gente gosta. E olha só a jogada errada da equipe do Guaporé. Passou bem em cima da bola. Derrubou a goleira. Foi bem a zagueira do Guaporé. A Monique tava na bola. Foi fazendo a jogadinha. Ela mais uma vez, Monique. Já tocou de lado ali com a Alice. Ah, já tava em impedimento. Posição irregular da jogadora do Porto Velho. Rapaz, a Monique foi fazendo a jogada tão bonita. Tirou a goleira, deixou ela no chão, a Catarine. E tava ali a zagueira da equipe do Guaporé, a Angelina, pra poder segurar. Olha só, mais uma vez o Porto Velho, tá pedido, vai não. Ana Jéssica, bateu e gol! Oh, legal. Gol do Porto Velho! Hat-trick! O terceiro de Ana Jéssica! Um, dois, três! Ana Jéssica mais uma vez! Marcando aqui na Luizão! Porto Velho 7, Guaporé 0. O que aconteceu, João Paulo Sabino? Ô, Thales, o Caramelo entrou em campo, as jogadoras ficaram mais ainda desconcentradas, começando com o erro da goleira, depois o erro da zagueira. Então, a equipe do Porto Velho aproveitou essa bobeira e faz agora o sétimo gol com o hat-trick da atleta Ana Jéssica. E vai levar a bola pra casa, Thales. Ah, é? Quem faz hat-trick tem que levar a bola pra casa, não é? Tem? Isso mesmo, é a nossa Cristiana Ronaldo. Que maravilha, rapaz. Olha aí, ó. Ana Jéssica marcando o sétimo pro Porto Velho. Já teve gols, 3 gols da Ana Jéssica. Um gol da Nayane, um gol da Isamara, um gol da Mafê. É o Porto Velho metendo 7 na equipe do Guaporé. É o Rondoniense Feminino 2023. Quanto mais melhor, Porto Velho. Quanto mais melhor, Porto Velho. Pode colocar mais nesse jogo aí, ó. Que a parada lá em Vilhena não vai ser fácil, né, João? Não vai, não. A equipe do Vilhena tem uma missão muito difícil. Fazer mais gols no placar geral contra a equipe do Porto Velho. E o Porto Velho vai fazendo essa missão, ficando ainda mais complicada para a equipe do Porto, do Vilhenense. E a torcida do Porto Velho faz a festa, né, Thales? Com vocês, a banda da locomotiva.
adoro o ambiente de estádio, senhoras e senhores. É a banda da locomotiva que tá louca, por mais um, por mais dois, por mais três, por mais sete do Porto Velho. Nessa partida de hoje, partida válida pelo Campeonato Rondoniense Feminino, já é a triangular final. E você acompanhando com a gente aqui na transmissão da TV Locomotiva. Maria de Jesus, deve ser a mamãe da Ana Jéssica, já botou mais uma bola lá em casa. Aí sim, rapaz, coisa boa. Beijo, Dona Maria de Jesus. Será que tem espaço para mais uma bola lá, Thales? Ah, sempre tem, sempre dá, né? Não à toa é a camisa número 9, vai ter que ter a casa toda cheia de bola. Lá vem ela, mais uma vez, Ana Jéssica fez o passe agora pelo lado, tá com a camisa número 6, a jogadora Larice tentou o cruzamento ali, a bola bate em cima da zagueira do Guaporé, Isabel. No final das contas, a defesa do Guaporé tira a bola dali. Bola no mato, que é jogo de campeonato, né, ô João? Com certeza, com certeza. Mais uma vez a gente registrando, né, Thales, o profissionalismo dessas meninas, né? 7-0. Continua criando muitas jogadas, 7-0 fora os perigos de gols, né, Thales? É, e vem mais perigo aí com a Nayane, a bola tá com ela. Tá pelo lado esquerdo de ataque, Nayane cortou muito bem ali a defensora do Guaporé. Tá dentro da área, dobrou a marcação, Nayane encontrou um espacinho por ali, vai sobrar com o Porto Velho mais uma vez, olha o domínio. Cortou de novo, bateu, é gol, que golaço! Gol! Monique é o nome dela pra marcar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8-0 pro Porto Velho, senhoras e senhores. João Paulo Sabino, já virou brincadeira isso aqui, rapaz. Ô Thales, é que nem eu falei pra você, olha essa garganta. Se você quiser, eu fico gritando gol pra você, Thales. A partir do décimo gol é contigo, João. A partir do décimo gol é contigo, que eu não vou aguentar. É muito gol pra gritar por aqui, João Paulo Sabino. A equipe do Porto Velho continua agredindo a equipe do Guaporé, não consegue reagir. É o oitavo gol. E é que nem eu falei, eu tenho. E é só o primeiro tempo, né, Thales? Vale registrar isso. Ainda tem o segundo tempo todinho, então. Vai ficar bem difícil para as meninas do Guaporé, Thales. Quanto mais gols, melhor. Quanto mais gols, melhor para confirmar o título para o Porto Velho nesse Campeonato Rondoniense Feminino 2023. Justamente definido nessa questão de melhor campanha do campeonato. E o Porto Velho está a caminho disso. Alô, alô, Vilhenense, estamos chegando. Alô, alô, Vilhenense, estamos chegando. Enquanto isso, tem bola na área do Guaporé. Tira dali a jogadora. Camisa número 6 do Guaporé, a Michele. Agora vai tentando a jogada de contra-ataque. Tá com a bola ali, a camisa número 10, a Aliciane, mas tava na marcação, tem jogadoras caídas no gramado. É, rapaz, acho que foi no rosto da jogadora do Porto Velho, e aí o árbitro tem que parar, né? A recomendação é justamente essa. Thiago do Carmo Brasil viu ali que a situação foi na cabeça da jogadora, e quando era a cabeça, o jogo para na hora, para que chegue realmente o atendimento médico, né, para cima da jogadora do Porto Velho. O Guaporé nunca venceu o Rondoniense Feminino. Teve aqui nessa temporada aí, já estreando nessa modalidade, né? Do Campeonato Rondoniense Feminino. E o Porto Velho foi campeão já em 2018, né? Justamente, né, um ano da sua fundação, né? Um ano depois da sua fundação, o primeiro título, o primeiro troféu da equipe, né, do Porto Velho Esporte Clube foi justamente o Campeonato Rondoniense Feminino do ano de 2018. E aí, ó, o campeão rondoniense feminino de 2023 garante vaga no Campeonato Brasileiro de Futebol Feminino Série A3 de 2024. E foi justamente assim que o Real Riquelme chegou à Série A1, né? Ganhou, né, um dos campeonatos aí rondoniense feminino. E aí, aos pouquinhos, foi subindo de divisão até chegar à elite do Brasileirão. É mais ou menos esse caminho que o Porto Velho quer trilhar, né, João? Com certeza. A equipe do Porto Velho tem uma diretoria muito séria. O presidente Jedson e o Lucas são pessoas totalmente profissionais, tem esse projeto, né? A equipe do Porto Velho tem essa ambição, e eu tenho certeza, se continuar com esse trabalho bem feito, se continuar com atletas, mantendo atletas de alto rendimento, nós temos atletas aqui de Série A, como você falou, atletas que disputaram competições internacionais. Então, muito esse sonho tem uma chance muito grande de se tornar realidade. Então, a equipe do Porto Velho tem tudo para chegar à Série A, Série A1 do Campeonato Brasileiro, Thales. É isso mesmo. Tem uma situação, eu não vi o quarto árbitro ali, o nosso colega
Pedro José Lima Torres, o quarto árbitro da partida de hoje, levantar a placa apontando quanto tempo de acréscimo, né? Já temos já no nosso tempo aqui rolando, 46 minutos nesse primeiro tempo. A qualquer momento a partida pode parar, né? A qualquer momento a partida pode acabar. Está em atendimento ali a jogadora da equipe do Porto Velho. A gente não conseguiu identificar ainda quem é. Vamos ver se nessa câmera vai pegar melhor. Mas ela está sendo levantada ali pela equipe médica. Ah, é a Dulce. É a Dulce, é a camisa número 3, né? É isso mesmo, a Dulce, capitã da equipe da locomotiva. Ela está sentindo o pescoço. Que estranho, né? Será que deu um mau jeito ali na hora de cair? Foi justamente por causa disso que o árbitro teve que parar a partida, né? Por ser em uma região um pouco complicada, né? É algo que a própria FIFA determina, que na região da cabeça, enfim, por ser algo muito delicado para a saúde das atletas, o jogo acaba parando de qualquer forma e bola em chão, né? Thiago do Carmo Brasil vai recolocar a bola em jogo, enquanto a Dulce está saindo por ali para poder se recuperar. Porto Velho está com a bola. Tá vendo a bola, Letícia? Ô, Letícia, quanto tempo você não vê a bola, hein, filha? Pelo amor de Deus, no momento em que o árbitro Thiago do Carmo Brasil aponta pro centro do gramado. Final do primeiro tempo. Porto Velho 8. Porto Velho 8-0 pro Guaporé. João Paulo Savino. Esse placar resume muito bem como foi o jogo. Porto Velho teve total domínio durante os 45 minutos sobre a equipe do Guaporé. A equipe do Guaporé não conseguiu em nenhum momento reagir, foi tomando gols, foi ficando ainda mais desorganizado o seu esquema tático. A equipe do Porto Velho sobressaindo com a qualidade das suas atletas. Chegou esse placar de 8-0 com muita qualidade e com muito merecimento, Thales. Isso mesmo, Porto Velho com 8-0 no placar. 3 gols de Ana Jéssica, camisa número 9. A Mafê marcou, a Isamara também marcou, a Alice marcou, a Nayane marcou e também a Monique marcou. Inclusive a mamãe dela está aqui na transmissão. Alô, dona Márcia Corrêa, está acompanhando a transmissão ao vivo Play, a transmissão da TV Locomotiva. 8 para o Porto Velho, 0 para o Guaporé. E você acompanhando tudo com a gente na TV Locomotiva, na transmissão ao vivo Play. Pode se inscrever no nosso canal, Porto Velho Esporte Clube, TV Porto Velho Esporte Clube. São 172 mil inscritos, dê um like, vamos lá, todo mundo dando like, já coloquei um gostei aqui na nossa transmissão, justamente para que o YouTube possa mandar esse vídeo para mais gente e que a gente possa ser cada vez mais valorizado nesse trabalho super legal, né, que o marketing do Porto Velho, né, a equipe de comunicação do Porto Velho Esporte Clube, junto com a Ao Vivo Play, acaba promovendo aqui para vocês na transmissão pelo YouTube, tá bom? Deixar um abraço também para a galera por aqui, o Tennyson Fialho tá junto com a gente, a Bruna Rosiane também tá por aqui, a Suiane Duarte, muito obrigado pela audiência. Né, a gente já deu já o alô aqui para Maria de Jesus, a mamãe da Ana Jéssica, né? E também a mamãe da Monique, a Márcia Corrêa, as mamães, as famílias que estão por aqui. Muito obrigado pela audiência de todos vocês. A gente vai para intervalo muito rápido, enquanto não começa o segundo tempo. Daqui a pouquinho a gente está de volta, é só o tempo de tomar uma aguinha. Porto Velho 8, Guaporé 0, Campeonato Rondoniense Feminino 2023. Você acompanha com a gente na TV Locomotiva.
Segundo tempo da partida entre Porto Velho e Guaporé. 8 pro Porto Velho, 0 pro Guaporé. Eu tava caladinho aqui porque eu tava mexendo aqui na nossa lista pra ver o que o técnico Alessandro Braga do Porto Velho e o técnico Éder Gude do Guaporé fizeram, né? Pra poder mudar pra esse segundo tempo. Teve vários jogadores que acabaram saindo, a gente vai identificando pra você aqui durante a nossa partida. Do Porto Velho já teve mudança? A Rosinha entrou, rapaz, sob os braços da torcida, viu? Torcida gritando, Rosinha, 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 camisa número 15 já tá em campo? Tá ela com a bola por aí? Quem também... Rosinha entrou pra saída da Dulce, tá? A Dulce tá descansando agora no vestiário. Quem também acabou entrando foi a Flaviana, camisa número 19, pra saída da artilheira da partida de hoje. Com 3 gols, Ana Jéssica, camisa número 9. E a Gislaine, camisa número 21, entrou pra saída da Monique, mais uma das jogadoras que fizeram gol na partida de hoje. 8 pro Porto Velho, 0 pro Guaporé. Já no Guaporé, a Tayane, camisa número 14, acabou entrando para a saída da camisa número 4. A camisa número 6, a Michele, né? A camisa número 6, a Michele, acabou saindo para a entrada da camisa número 14, a Tayane. E a Adriana, número 12, a goleira reserva da equipe do Guaporé, também já está em campo para poder jogar pela camisa laranjinha da equipe de Colim de Moura. Você acompanhando tudo com a gente aqui na transmissão ao vivo Play. 8 pro Porto Velho, 0 pro Guaporé. Muito obrigado pela sua audiência, você que nos acompanha em qualquer canto do estado de Rondônia, do Brasil e do mundo. Muito obrigado pela sua companhia. Tá ali o Porto Velho com a bola em jogo. Porto Velho com a bola em jogo, vai tocando ali agora na defesa, vai chegar a bola na Letícia, vai tocando bola a equipe da Locomotiva até para administrar. E querendo ou não, o Guaporé vai ter que correr bastante aí para poder, pelo menos, diminuir um pouco essa questão do saldo de gols e tudo mais. Só que reverter, não tem como reverter. Hoje é a vitória certa do Porto Velho. Lá vai a Flaviana na sua primeira jogada. Nesse segundo tempo, fez o passe um pouco mais longo para Cosma. A bola saiu. É tiro de meta a favor da equipe do Guaporé. Adriana vai cobrar o primeiro tiro de meta do jogo de hoje. Adriana, jogadora da equipe do Guaporé que entrou, né? A goleira da equipe do Guaporé que entrou nesse segundo tempo. Rapaz, Thales, o jogo continua quente, Thales? Continua, tá bem quente. Alice tá com a gente. Tá com a gente não, tá com a bola. Pô, calma, Thales, calma, se concentra no jogo, Thales. Calma, desculpa, gente. Eita, rapaz. O que dizer sobre o jogo, Thales? Ah, eu acho que tá legal, acho que tá bacana, já teve já alterações aqui por parte dos técnicos da partida de hoje. O Alessandro Braga, do Porto Velho, e o Éder Gude, do Guaporé. Muito bom, muito legal aí a gente poder ter também essas oportunidades pra galera no segundo tempo. Olha só, as meninas do Porto Velho já tem a bola dentro da área, vai tentando por ali a Gislaine. Mais uma das jogadoras que entrou, foi bem a hora, a Adriana, goleira, reserva da equipe do Guaporé. Thales, vale registrar que por mais que seja um jogo feminino, temos uma torcida excelente aqui no estádio, não temos, Thales? Temos sim, inclusive muito bacana a ação do Porto Velho, entrada franca aqui pra poder valorizar a equipe da Locomotiva, a equipe local. Isso que é bacana, olha só, tentou armar ali a jogada. Impedimento marcado. Era a Alice que estava na bola. Quem estava antes era a Flaviana. A Flaviana já estava já armando o chute. Só que entrou por ali a Alice. É só tiro de meta a favor da equipe do Guaporé. Essas jogadas, a gente vê que são jogadas treinadas, né? Ela traz para o meio de campo. A atacante se movimenta entre a marcação. Então o Porto Velho tem feito muitas jogadas durante o jogo e tem dado certo. Inclusive, acho que mais de 4 gols foram nessa estratégia, jogada em profundidade. A equipe do Porto Velho agora chegando muito forte, olha aí. Ó, vai chegando a equipe da Locomotiva, quem tá na bola agora é a Nayane. Fez o cruzamento, olha só, o cruzamento foi alto! Passa por todo mundo! Tava por ali a atacante da equipe da Locomotiva, a defesa do Guaporé também tava esperta. As jogadoras esperando onde que ia parar a bola. Agora a bola para nos pés de Adriana, goleira do Guaporé. Só tiro de meta a favor da equipe laranjinha de Rolim de Moura. Como é bonito esse laranja, né, Thales? Bonito, lembra aí, ó. Laranja mecânica, né? A equipe da Holanda. Que ano que foi aquela Copa da Laranja Mecânica? Thales, agora... Legal, legal. Tipo a nossa equipe.
Não, pô, você é o mais velho, pô, você tem que lembrar. Sou nada, sou um bebê ainda. É, sim. É 28 só, Thales. 28? 28. Pô, mas você trabalhou aonde, querido? É doido, uma latinha cansada já. Olha o sol de Porto Velho, Thales. É isso mesmo. O cara trabalhou, não cai na água, velho. A Isamara caiu por ali, foi macaco. Muita batata nas costas, Thales. É, lá ele. Imagino, lá ele, mil vezes. Gislaine tá na bola. Ela vai cobrar a falta ali agora a favor da equipe da Locomotiva. Foram três mudanças na equipe do Porto Velho, duas mudanças na equipe do Guaporé. Inclusive, Rosinha tá em campo. É ídolo, é ídola. Como é que fala ídolo? Ídolo em versão feminina? Ídole não, né? É ídole não. É porque tem o Todes, né, Thales? Não, pô, não é por aí. Não vamos entrar nessa seara, vamos deixar quieto isso daí. Acho que é ídola mesmo. É, a ídola, sei lá. Enfim, a pessoa que mantém a idolatria da equipe, da torcida, aliás, da Locomotiva, a Rosinha entrou sob os braços do povo. E é muito legal o carinho da torcida da Locomotiva com a zagueira Rosinha, que foi campeã já pela equipe da Locomotiva lá no ano de 2018. Entrou no lugar da Dulce. Também jogador experiente, jogador de Copa do Mundo, como a gente já falou por aqui, né, pela dupla nacionalidade dela, brasileira, mas também de Guiné. E ela representou já, querendo ou não, em Copa do Mundo. Olha só o Porto Velho entrando ali pelo lado esquerdo de ataque. Chega antes a Adriana, camisa número 12, vai no chão para poder agarrar a bola. É bola do Guaporé, que inclusive o João Paulo Savino teve aí duas partidas, né? O Guaporé, querendo ou não, tá um pouco mais cansado, né? Hoje é o segundo jogo do Porto Velho no campeonato. Sim. E o terceiro do Guaporé nesse campeonato. Na última rodada, o Guaporé perdeu pro Vilhenense por 3-0 no estádio Cassolão, em Rolim de Moura. O Guaporé tinha, né, era dono da casa, querendo ou não. E o Vilhenense tava esperto lá pra cima do Guaporé, acabou vencendo por 3-0. Mas ainda nessa temporada, o Guaporé enfrentou na primeira fase o Rolim de Moura. Foi um clássico local, né? Guaporé contra Rolim de Moura, onde o rival venceu o Guaporé na estreia. Aliás, perdão, o Guaporé venceu o Rolim de Moura na estreia por 4-0. É essa temporada do Guaporé feminino. E você acompanha com a gente aqui nessa transmissão ao Vivo Play. Lá vai a camisa número 10, a Nayane. Nayane chega pelo lado esquerdo de ataque, já tá dentro da área. Tem a marcação ali da camisa número 4, Angelina. Fez o passe um pouco mais atrás, ficou com a camisa número 13, a Jaqueline. Eita. E ela vai indo. Ah, rapaz, olha que isso, virou chapéuzinho. Que isso, virou lençol, rapaz. Mas não terminou em nada. A bola é do Porto Velho mais uma vez. Tá com ela a Flaviana. Tocou um pouco mais de lado agora. Vai recebendo a jogadora da equipe da Locomotiva. Que cruzamento bom. Que cruzamento bom pra fora. Alice tava por ali pra tentar marcar o segundo dela no jogo de hoje. Só que na hora de cabecear, acabou tirando demais da goleira Adriana. E é só tiro de meta pra equipe do Guaporé. Ô Thales, tamanho não quer dizer nada pra gols de cabeça. Tanto que ela procurou a bola. Porque tem atacante que espera a bola aí. Olha só a equipe do Porto Velho, chute fraquinho na mão. Que isso? A bola tá viva. Na mão da goleira Adriana. Tem atacante, Thales, que ele quer que a bola chegue em cima dele pra ele cabecear. Ele não procura a bola. Já a camisa 7 do Porto Velho, não. Ela foi, procurou, cabeceou. A direção não foi das melhores, mas a intenção, a movimentação foi bem certinha, Thales. O próprio Romário não era tão alto, mas fazia gol de cabeça, né? Muito bem, verdade. Isso aí é uma questão de posicionamento, né? De própria inteligência na hora ali. De talento também. De cabeça. Né, é talento, querendo ou não, né? Um pouco de talento, um pouco de dom, um pouco de treinamento, tudo isso junto dá um resultado legal. Olha a Ana tentando contra-ataque. E falta a favor da equipe do Guaporé. Jogadoras do Guaporé pedem o cartão, não foi dado nada. Vai tentando ali seguir na condução da bola. Aliciane recebe a falta da Gislaine. É bola do Guaporé. Agora tentando chegar, pelo menos alguma vez, no ataque. Quem vai ali cobrar é justamente a própria Aliciane, se acompanhando tudo com a gente nessa transmissão ao Vivo Play, transmissão da TV Locomotiva. Muito obrigado pela sua audiência, pela sua companhia junto com a gente. Deixar um abraço para o Campos dos Santos, também para o Quadro dos Desenhos. Todo mundo que está junto com a gente aqui no chat, também conversando com a gente no segundo tempo de Porto Velho 8, Guaporé 0. 9 minutos do segundo tempo. Aliciane. Vai para a cobrança, bate ali na barreira do Porto Velho. A bola ainda sobra ali dentro da defesa do Porto Velho. O Guaporé tá com a bola, tentava ali o chapéu. A Michele Dias vai sobrando. Segura bem a Letícia. A bola é da Locomotiva. A Letícia já tenta a ligação direta, já do lado esquerdo de ataque, procurando a Flaviana. Vai direto para fora. É lateral a favor da equipe do Guaporé. Letícia
já levando o primeiro susto do jogo aos 9 minutos do segundo tempo. João Paulo Savino. É, agora a gente vê a equipe do Guaporé chegando com mais perigo, né? A Letícia estava só acompanhando ali. E, se bobear, Thales, a camisa dela, o uniforme, tá bem sequinho, nem suou, tá limpinho. A equipe de lavanderia não vai ter trabalho nenhum, porque até agora ela não deu um pulo para pegar a bola do Guaporé. Isso quer dizer que a equipe do Porto Velho tá bem organizada, né, Thales? Eu sei que ele não tá me ouvindo agora, mas já vou deixando. Abraço pro nosso querido Anderson, né? Rapaz, o Anderson é o famoso, é o coração do Porto Velho. Ele faz tudo, rapaz. O Anderson, se tu precisar dele para qualquer coisa, ele tá à disposição. Grande amigo, grande gente boa demais, né? Nosso parceiro aqui do Porto Velho Esporte Clube. Inclusive, esses dias eu tava na rádio, o Anderson lavando as jogadoras, lavando as camisas das jogadoras, né? Os uniformes das jogadoras do Porto Velho, escutando a programação lá. Muito obrigado, nosso querido Anderson Rocha, sempre com a gente. Olha, lá vai a equipe da Locomotiva, 3 contra 3. Olha só o Porto Velho, tentou o passe ali pelo meio, não consegue, chega antes ali. Ah, levantou a bandeira. Levantou a bandeira, tava impedida ali a Nayane quando ela foi recuperar a bola. A bola antes era da Flaviana, mas aí a Nayane foi tentar chegar na bola, ela tava em posição irregular. Já foi marcado ali um impedimento a favor da equipe do Guaporé, que vai tentando sair, vai tentando tocar. A posse de bola está um pouco mais equilibrada nesse segundo tempo. O Guaporé vai tentando, né, se recuperar na partida, pelo menos para não ficar feio, para não virar os 12 que virou do Porto Velho em cima do Real Ariquemes na primeira rodada, na primeira partida do Porto Velho nesse Campeonato Feminino 2023. Isabel está com a bola, recebe, está com o pé direito, passou por duas. Que isso, hein, Isabel? Aí saindo jogando, foi muito bem. Guaporé tá com a bola, tentou a ligação direta, Rosinha chegou antes, vai lá Rosinha, Ana também tá por lá, Ana chegou primeiro, tá muito bem, ela é muito dribladora, é habilidosa, foi muito bem, agora também a Aliciane de primeira pra dentro da área, olha só a bola, fica bem a defesa do Porto Velho, tava tentando por ali a Carol, camisa número 7 do Guaporé, numa saída estranha da goleira Letícia, foi muito bem a defensora da equipe da Locomotiva, a nossa Mafê. Ela tava ali pra conferir, pra poder segurar as pontas. Olha o passe errado da Mafê. Foi muito bem agora a Letícia, goleira. Dando passe curto ali, porque já tava incomodando a Ana. Primeiras jogadas mais perigosas do Guaporé nessa partida. Parece que o técnico Éder Good deu aquela ativada nas meninas. Modo turbo total, João Paulo Savino. Com certeza, a equipe do Guaporé se soltando mais, tá gostando mais do jogo, vai tendo mais a bola na partida. E quando o time tem mais a bola, ele consegue chegar mais ao gol, ele leva mais perigo ao seu adversário, e é o que está acontecendo com a equipe do Guaporé. Por mais que o placar seja aí de uma diferença absurda, mas mesmo assim as meninas estão sendo guerreiras do Guaporé, estão se entregando, tentando fazer aquele famoso gol de honra, né, Thales? Boa, importante. Então vale também o esforço. A goleira da Locomotiva, como você falou, não saiu muito bem, saiu sem confiança, saiu errado. Quase que o Guaporé faz seu primeiro gol na partida e assim diminui a diferença, Thales. O Tennyson Fialho, no chat da nossa transmissão no YouTube, tá afirmando que o Porto Velho tirou o pé. Você acha que foi isso, João? Eu acredito que sim. Não é que tirou o pé, Thales. Eu acredito que o Porto Velho tá se mantendo. Por quê? Porque tem um jogo muito difícil contra o Vilhenense. Então as meninas, elas... Vamos dizer então que tiraram um pé, mas para se preservar, porque tem uma decisão, o placar já está resolvido, o jogo já está resolvido. Então as meninas estão dando aquela famosa segurada, porque tem um jogo muito difícil e se você se entrega mais no jogo, a chance de lesão e de desgaste é muito maior. Então é mais um cuidado que eu vejo por esse lado. Eu também acho, agora ocupando o seu lugar de comentarista, mas é o seguinte, eu acho que também tem uma questão até que é inconsciente. Elas sabem que tá 8-0, que é muito difícil do Guaporé virar, é quase impossível, o Porto Velho já tá com a vitória. O que eu imagino é que no próprio inconsciente delas, pelo cansaço, pelos 35 graus de sensação térmica se preservar, que a gente trouxe, né, agora... O próprio corpo pede, né? O corpo fala assim, ó, vamos dar uma segurada aí, minha filha. É mais ou menos isso. Então, querendo ou não, acho que o tirou o pé não foi algo que foi pensado, por exemplo, pelo técnico Alessandro Braga. Eu não imagino que ele vá falar assim, meninas, podem tirar o pé. Mas, querendo ou não, o próprio corpo automaticamente já vai sentindo isso. Mas já vem o Porto Velho para ataque na intermediária ofensiva. A Mafê tá com a bola, vai cortando já pro lado direito. Que belo passe, não entendeu a jogada, Alice. Chega nas mãos da goleira Adriana, que entrou nesse segundo tempo. 14 minutos do segundo tempo, Porto Velho 8, Guaporé 0. É transmissão ao Vivo Play, TV Locomotiva e você junto com a gente. Obrigado pela companhia. Thales, eu estava conversando agora com o presidente no intervalo, o presidente Jedson Lobo,
ele estava me falando as sondagens que as atletas têm recebido, né? Então pode ser que após esse campeonato algumas atletas deixem a equipe da Locomotiva, porque quando você tem atletas de alta qualidade, Thales, de uma qualidade acima das demais, se recebe muitas propostas, né? Então isso só vale destacar a qualidade dessas meninas que têm recebido propostas constantemente para disputar outros campeonatos, Thales. E te falar uma coisa, né? A gente está num momento de ascensão do futebol feminino no Brasil e no mundo, né? A gente está num momento importante, a gente está vivendo isso, tendo a oportunidade de poder viver essa mudança de ideia, né? Antes o futebol feminino era enfrentado muito como um futebol amador, como algo totalmente desvalorizado. Isso está mudando. E quando a gente tem equipes aqui no próprio estado de Rondônia, né? Que sempre foi um estado que teve lá embaixo no ranking da CBF, no futebol masculino, e o futebol feminino está sendo valorizado, a gente tem que valorizar isso também, né? É jogada. Eu ia narrar a jogada. A Alice foi chegando na linha de fundo, cruzamento, é escanteio. Mas o que eu estava dizendo é o seguinte: é justamente essa questão da valorização, sim, porque as jogadoras também têm a sua vida profissional, né? São jogadoras que vivem de outras coisas que não o futebol, e algumas já estão até conseguindo chegar a esse patamar de poder viver da bola, de poder viver do futebol profissional. Então eu acho que isso é importante. Eu vou até falar aqui sobre meninas que não foram liberadas pelas empresas que trabalham para vir para o jogo de hoje, depois do escanteio. Olha só o cruzamento dentro da área, tira dali a defesa do Guaporé. As jogadoras Joyce Brito, a volante Joyce Brito e a atacante GCL não foram liberadas pelas empresas que elas trabalham lá em Rolim de Moura. Então, para se ter uma noção de como ainda a gente está nessa profissionalização ainda do futebol feminino, e o quão importante é quando se recebe esse tipo de sondagem, o quão importante é quando as jogadoras são visadas, né, são valorizadas pelas próprias equipes, né, foi algo que, infelizmente, né, não aconteceu, por exemplo, no Real Ariquemes, quando as jogadoras acabaram não recebendo, né, o seu compromisso salarial, enfim. Acabou manchando completamente a instituição Real Ariquemes, né, e o próprio futebol rondoniense feminino. Quando a gente tem equipes que valorizam, como o Porto Velho, como o próprio Guaporé, como várias outras equipes que estão valorizando, que estão tentando profissionalizar essa questão do futebol feminino, a gente tem que valorizar também a própria instituição, né, João? Inclusive, a equipe do Real Ariquemes foi multada pela CBF no valor de R$15 mil. Então, é um prejuízo muito grande. A equipe do Santos, as meninas, né? As, como é que chama? As Sereias da Vila. As Sereias da Vila estiveram em campo, trajadas pro jogo. Olha o gol. Olha só, a equipe do Guaporé vai bater pra fora! Incrível, senhoras e senhores! É incrível, a bola quicou na frente do gol, ela viu a trave e falou, não, eu não vou entrar. E não entrou, o Guaporé teve a primeira chance claríssima do jogo. No momento em que o Porto Velho muda, a Nayane sai para a entrada da camisa número 23. A Karen vai entrando então no lugar da Nayane. Mas que jogada incrível que vem agora da equipe do Guaporé. Quase a bola entra. E você acompanha com a gente na transmissão ao vivo Play da TV Porto Velho Esporte Clube e a TV Locomotiva. Que loucura que virou isso, hein, João? Do nada, né, Thales? Apareceu uma bola ali na área do Porto Velho e a atleta foi muito inteligente, colocou por cima, porém a bola não teve o caminho no gol. Ela achou. Olha a Alice. Olha aí. Alice pelo lado direito de ataque. Parou ali na zagueira da equipe do Guaporé. Ih, rapaz, caiu ali a Alice. Era a Isabel que tá com a bola. Alice roubou da Isabel, vai entrando na área, é a jogada de ataque do Porto Velho, tocou a Alice, vai receber a 23, tem o chute, gol! Gol do Porto Velho! É o nono gol da Locomotiva! Acabou de entrar! Karen! Gislaine! Elas na jogada completamente livres ali dentro da área. Numa jogada puxada pelo lado direito de ataque pela jogadora Alice. E você conferiu o gol com a gente aqui na transmissão ao vivo Play. É o Porto Velho marcando. Que jogada legal! Você conferiu com a gente o gol da Karen com a participação da Flaviana. É gol do Porto Velho, João Paulo Savino. E pra quem falou que o Porto Velho tinha tirado o pé, queimou a língua, hein, Thales?
A gente falou que o Portugal estava se segurando, né, se preservando, mas tirar o pé totalmente não tirou, continua atacando, quando tem oportunidade, chega com perigo, e foi o que aconteceu, e o Porto Velho chega ao nono gol, 9-0, Thales. Deixa eu corrigir só aqui de quem foi o gol, porque como estava um pouco longe aqui da nossa cabine, ó, a jogada foi do lado direito da Alice. Ali, quem chutou, na verdade, foi a Flaviana, camisa número 19. Flaviana bateu com a perna direita, foi a autora do gol, então, Flaviana... Ah, o primeiro gol do segundo tempo, 9 pro Porto Velho, 0 pro Guaporé. Teve sim a participação ali da Karen, que tinha acabado de entrar, mas o gol mesmo saiu dos pés da Flaviana, que também entrou nesse segundo tempo. E lá vem o Porto Velho mais uma vez, olha só a jogada de ataque, tá ali entre a Alice e a Gislaine, a Karen também. A bola acabou saindo, é lateral a favor da equipe do Porto Velho pelo lado direito ofensivo. E aí, Thales, você acha que vamos passar dos 12 gols hoje? Qual a sua opinião? Ah, cara, eu acho que 12... Pô, a gente chega nos 12. Não, a gente chega nos 12. Tem 20 minutos aqui, ó. 20 minutos do segundo tempo. No finalzinho vai ter dois, assim, um atrás do outro. Lembrando que o Porto Velho ainda não sofreu gol na competição, não é isso, Thales? Esse primeiro jogo foi 12-0. Este agora já está 9. O Porto Velho ainda não sofreu gol. Quase sofreria um gol com a jogada de ataque do Guaporé, aquela bola por cima da goleira. Mas até o momento o Porto Velho está aí sem tomar gol. Está passando aí ileso dos jogos, Thales. E lá vai o Porto Velho agora pelo lado esquerdo. Fez o passe um pouco mais à frente, recebeu a Gislaine. Reclamou de falta, não foi nada. Guaporé vai tentando a ligação direta. Foi bem, Rosinha! Experiência, né? Que isso? Se abaixou ali, deixou a bola passar, a bola é nossa. Esbanjando experiência, Rosinha. Muito bem, a Rosinha. Ídola do... Olha, eu não consigo falar, é ídola, né? É estranho falar ídola. Desculpa, gente. Eu não tô acostumado a narrar feminino no meu segundo jogo. Eu acho que deve ser ídola. Procura aí no Google. Ídolo feminino. Ídola, tá certo, é isso mesmo. Então a Rosinha é ídola da equipe do Porto Velho, da torcida do Porto Velho. E capitã, né, Thales? E capitã, tem moral, né, velho? Dá a faixa pra ela que ela sabe o que faz. Olha só, a equipe do Guaporé fez o chute mais à frente. Recebe agora a equipe do Porto Velho. Tá nela a Larice. Tem a marcação assim em cima dela da Ana. Larice, que foi com a bola tudo pra fora. É bola do Guaporé. 22 minutos desse segundo tempo. Muito obrigado pela sua audiência. Você está acompanhando mais uma goleada do Porto Velho no Campeonato Rondoniense Feminino 2023. O campeão, as campeãs, no caso, podem ir para a Série A3. Campeonato Brasileiro Série A3 do ano que vem. E a decisão vai ser na próxima semana entre Porto Velho e Vilhenense. Você acompanha agora a Alice. Chegou, fez o passe mais no meio. Ih, rapaz, defesa. A defesa do Guaporé com a Angelina. Chegou ali, ninguém gritou, ladra! Pra Flaviana, que tava com a bola, camisa número 19. E aí a Angelina, zagueira e capitã da equipe do Guaporé, acabou tirando a bola. A bola é do Guaporé. Olha só a disputa. Disputa entre as jogadoras, foi muito bem agora. Fez o rolinho pra trás. Fez o passe a Alice. Um pouco mais de lado, agora vai tocando bola a equipe do Porto Velho. A Cosma Silva tá com a bola. E a torcida pede gol, Thales. Bora, bora. A Isamara toca um pouco mais atrás também. Jace, com o pé direito, toca de lado ali com a jogadora da equipe da locomotiva, Larice. Ô, Thales, deixa eu fazer uma observação. Sei que você não vai gostar muito desse meu comentário agora, pode doer um pouco, mas está me lembrando muito de 2019, naquele fatídico dia de 5-0 no Grêmio. Como é que desliga o microfone dele? Porto Velho não para, Thales, não para. Mas ficou pra lá, ficou pra trás, né, Thales? Já não, passou. Mas naquele jogo o Flamengo tirou o pé sim, tá? Aquele jogo o Flamengo tirou o pé. Há relatos que os jogadores pediram pro Rafinha, né, pra segurar. Exatamente. Não, dá uma segurada aí, já tá bom já, não precisa humilhar também, né? Pediram pro Felipe Luiz, aí o Everton Ribeiro falou, não, vamos continuar. Acabou que deram uma segurada mesmo, 5-0 foi o placar. Pra que time você torce, João Paulo? Ah, Thales, o Flamengo, né? Flamengo e Porto Velho. Ah, tá. Era essa a minha pergunta. Você torcia pro Porto Velho. Olha quem tá rindo aqui do lado aqui, Thales, ó. Ô, Jefferson, torce pra que time? São Paulo. Meu Deus, é pro Porto Velho, Jefferson. Você não trabalha na TV do São Paulo. Vai ser demitido, vai ser demitido. Não. Pô, alô, Joanã, alô, John. Vou trocar aqui, hein. Essa é a equipe ao vivo play, fazendo a transmissão pra você na TV Locomotiva de Porto Velho, 9
Guaporé 0. 24 minutos nesse segundo tempo, você acompanhando tudo com a gente, todos os detalhes. Tá com a bola agora a Alice. Olha só, passes rápidos. Fez um belo lançamento aí, Isamara, pra encontrar Cosma Silva. Dominou com o pé direito, toca mais à frente ali com a Alice, camisa número 7. Isamara mais uma vez. Ela que é a autora de um dos gols. Vai tocando bola. Olha essa virada aí, Thales. Enquanto... jogo. É, a virada muito bem, né? Ah, pá, com nojo, aquele tapa com nojo. Enquanto o Guaporé tá todo fechadinho, todos os blocos defensivos ali bem fechados, evitando que o Porto Velho consiga infiltrar. Mas lá vem essas bolas aí, ó. Essas bolas são perigosas. Tá fazendo pivô ali a jogadora do Porto Velho. Encontra de lado ali agora a Isamara. Vai passar por aqui a Cosma Silva. Já vai receber. A bola é tua, Cosma. Faz o cruzamento. Cruzamento pra dentro da área. Com a defesa do Guaporé. Vai sobrar, vai sobrar, vai sobrar. Sobrou, só que ficou com a goleira, camisa número 12. Angelina fez muito bem o papel dela ali na zaga. A bola é do Guaporé. Thales, eu acho que a equipe do Guaporé veio com excesso de confiança. Veio encarar um time grande, que é o time de Porto Velho, colocando seu time pra frente e deixando atrás totalmente a mercê. Com isso, custou caro, tomou muitos gols. Agora a equipe do Guaporé, a gente vê que eles conseguem se defender bem, elas conseguem se defender bem. Então eu acredito que teve um erro aí de planejamento e tático. Olha aí. Que jogada da Cosma! Foi pela perna esquerda! Bateu fraquinho a Flaviana, que já deixou dela hoje. Foi direto nas mãos da Adriana. Um momento que daqui a pouquinho vem aí a alteração na equipe do Guaporé. Vem aí a camisa número 15, a Karina. Daqui a pouquinho... Na equipe laranjinha de Rolim de Moura. Momento em que foi marcada falta ali a favor da equipe do Porto Velho. E que o quarto árbitro vai levantar a placa para poder mostrar quem sai. A equipe do Guaporé. Já está saindo por ali a camisa número 7, a Carol. Entrando então a camisa número 15, Karina. Primeiro tempo a gente vimos muitas jogadas de um contra um, né? A lateral do Porto Velho, a camisa número 6, chegando com muita profundidade pelo lado esquerdo. Agora no segundo tempo não, a equipe do Guaporé se fecha melhor para não tomar gols. Eu acredito que se eles tivessem essa postura no primeiro tempo, o placar não estaria desse jeito. Então eu acredito que o professor entendeu que veio com a estratégia errada, custou caro, já estamos aí quase 10-0, 9-0 no momento, é isso? 9, né, Thales? Isso. 9-0, então, mas mesmo assim, fechadinho, o Porto Velho continua criando. Linha de fundo com a Alice, fez o cruzamento, vai sobrar mais uma vez, pra fora! Adriana, goleira, entrou muito bem nessa equipe do Guaporé, rapaz, já evitou um monte de gols. Tava por ali a Karen, tentando também por ali a Flaviana, no cruzamento da Alice, camisa número 7. E a Adriana foi muito bem pra evitar. Você acha que... No exato momento aqui que o Thiago do Carmo Brasil faz aquela parada para hidratação, você acha que a Adriana tá melhor do que a goleira do primeiro tempo, João? Eu acredito que sim. Ela... Eu não sei se ela tá melhor ou a finalização do Porto Velho piorou, Thales. Mas eu acredito, vamos dar um mérito para a goleira do Guaporé, que sofreu muito no primeiro tempo, agora tá mais segura, tá mais confiante. Infelizmente, 8 gols não é fácil, 9 gols tomar não é fácil para uma goleira, mas mesmo assim continua fazendo seu trabalho, continua se entregando com a camisa do Guaporé. Então, segundo tempo ela está melhor que o primeiro e o Porto Velho também não está tão bem quanto o primeiro tempo finalizando. A Catarine saiu na entrada na virada ali do intervalo, né? No início do segundo tempo, a Catarine, goleira do primeiro tempo, acabou saindo para a entrada da Adriana. Acho que a Adriana tá tendo maiores méritos do que a Catarine nesse jogo aqui. Até então, o que você acha da partida nesse segundo tempo, João? A equipe do Porto Velho está se preservando mais, não está indo tanto para o ataque como foi no primeiro, até por causa da discrepância que está o placar, não é isso? Então, a equipe do Guaporé, ela se fecha melhor do que o primeiro tempo. No primeiro tempo, ela estava muito, muito espaçada, a defesa do meio de campo estava muito desorganizada. Agora, o professor Éder fez duas linhas ali de quatro, onde o Porto Velho tem mais dificuldade para penetrar na defesa. E a equipe do Porto Velho se preservando, né? Tentando aproveitar as oportunidades, a equipe do Guaporé tentando de alguma forma achar uma bola, inclusive quase conseguiu o gol, mas o jogo ficou mais equilibrado. Enquanto isso, eu acho que teremos mais uma substituição, Thales. Daqui a pouquinho vem substituição aqui na equipe do Porto Velho. Já tá por ali, ó, já tá com papelinho já. A jogadora que vem do banco de reservas da equipe da Locomotiva, é a camisa número 20, é a Jajá. A Jairlene, a Jajá daqui a pouquinho. A Jajá vai entrar já no Porto Velho. Já entregou ali já o papelinho já pro quarto árbitro.
o Pedro José Lima Torres, para ele já colocar na placa. E é importante dizer para todo mundo que a próxima partida vai ser super importante, importantíssima para a vida do Porto Velho nesse Campeonato Rondoniense Feminino 2023. Próximo jogo do Porto Velho é no próximo sábado, dia 15, contra o Vilhenense. Vilhenense que teve a segunda melhor campanha da primeira fase, né? Só atrás do Porto Velho mesmo. E hoje o Porto Velho, com esses 9 gols, vai afastando ainda mais a questão de saldo de gols. O Vilhenense também venceu por um placar, né, elástico, o famoso placar maceta. Pois aqui, essa é bem porto-velhense. Thales, vamos fazer uns cortes depois dos nossos comentários, Thales. Ah, vai fazer? Me corta então, porque... Ó, o Vilhenense venceu de 11 a 0 do Atlético Cacoalense lá na primeira partida. E na segunda fase agora, o Vilhenense venceu o Guaporé por 3 a 0 fora de casa, né? Então, Porto Velho e Vilhenense na próxima rodada aí, no próximo jogo, sábado que vem, que até então é no Portal da Amazônia, né? De forma até injusta, segundo a direção do Porto Velho, porque o Porto Velho teve a melhor fase, a melhor posição, a melhor classificação na primeira fase, deveria ter pelo menos ali a vantagem local, né, de poder jogar ao lado da sua torcida, já que teve a melhor campanha da primeira fase. Mas, enfim, foi feito assim já pela federação. E aí, resta a gente saber se realmente vai ser no Portal da Amazônia, lá em Vilhena, lá no Cone Sul do estado de Rondônia, ou será aqui no estádio Aloysio Ferreira. O que importa é que o jogo será no próximo sábado, dia 15, às 3h30 da tarde. Isamara tá com a bola. Camisa número 8, vai tocando bola agora na defesa da equipe do Porto Velho. O solzão tá se abrindo, justamente próximo da hora do sol se pôr. Sol que foi um grande aliado, foi um grande vilão do jogo de hoje. Agora a gente tem nesse exato momento em Porto Velho a sensação térmica de 34 graus, fazendo um solzão agora que se abriu aqui também no estádio Aloysio Ferreira. Você acompanhando tudo com a gente aqui na transmissão ao vivo Play, onde quer que você esteja, muito obrigado pela sua audiência. Olha só a disputa ali com a Gislaine. Se deu bem a Gislaine, tá conduzindo a bola, já deu o passe ali, agora com a camisa número 8, a Isamara. Encontrou do lado direito agora a Cosma Silva, belo passe um pouco mais à frente, em progressão. Olha só a camisa número 20, acabou de entrar, já. Entrou ainda agora, já descolou já o lateral ofensivo a favor da equipe do Porto Velho Esporte Clube. Registrar também, Thales, a atleta camisa número 8 do Porto Velho. A Isamara. A Isamara fazendo uma excelente partida, né? Ela inclusive já fez gol, não foi, Thales? Isso mesmo, já marcou um dos gols aqui da partida de hoje. Muita qualidade, quando recebe a bola já levanta a cabeça, já procura os lados do campo, dando amplitude, dando muita qualidade aí pro meio de campo do Porto Velho. Também um dos destaques da partida, a atleta Isamara, Thales. Inclusive ela que fez o passe agora para a Gislaine. Olha só, lá do outro lado, corre Larice, chegou. Camisa número 6, Larice, fez o cruzamento com a perna direita, tira dali. A zaga da equipe do Guaporé, olha só, sobra, bateu de fora da área, Karen. Para a defesa da Adriana, a bola é do Guaporé Futebol Clube. O que você acha que os técnicos estão... Desculpa, você ia falar alguma coisa? Não, não, pode falar, meu amigo, você que manda. Não, só para saber o que você acha que os técnicos estão pensando. O Alessandro Braga do Porto Velho e o técnico Éder Gude do Guaporé. O que você acha que eles estão achando dessa partida? O Alessandro agora fazendo uns testes, né, Thales? Colocando atletas que são reservas da equipe, até para dar mais minutagem para essas meninas, porque o próximo jogo, como você bem disse, é uma decisão, então é importante ter atletas aí com ritmo de jogo, porque o próximo jogo é uma decisão, independentemente aonde seja, se vai ser aqui ou se será no interior, será uma decisão. Então, o professor Alessandro com certeza orientou as meninas para darem uma segurada e se manterem o jogo com qualidade, finalizando, chegando com qualidade como a equipe do Porto Velho tem chegado. E já o professor Éder está tendo um pouco de dificuldade, né? Ele resolveu fechar mais o time para não tomar mais gols, porque agora a situação já está quase uma missão impossível, Thales. Olha só, tentou o passe ali um pouco mais atrás, já não conseguiu chegar, mas a bola sobra com o Porto Velho. Olha só o lançamento, direto para a ponta direita, onde estava ali a lateral Cosma Silva. Só que a bola foi direto para a linha de fundo, é tiro de meta para o Guaporé. Porto Velho que tem essas laterais muito, muito fortes, né? Tanto com a Cosma, tanto também com a Larice. Inclusive, os primeiros gols, né, no primeiro tempo tiveram participação dessas atletas.
Então o Porto Velho tem como forte aí as suas laterais, dando essa profundidade, tem trazido muito perigo para a defesa adversária, Thales. É isso mesmo. Inclusive aqui no chat, quem está com a gente por aqui é o Jefferson GG, e ele está fazendo uma afirmação aqui que é legal. A gente falou sobre a valorização em relação à profissionalização do futebol feminino em todo o Brasil, em todo o mundo, e também aqui no nosso estado de Rondônia. Opa, a bola bateu ali no árbitro agora. É bola ao chão. E o Jefferson comentou sobre as meninas do Guaporé, que estão com o primeiro campeonato rondoniense da grande maioria delas. Isso é uma verdade. Olha só que boa bola que era ali. Mas não aconteceu nada, a bola é do Porto Velho. E o Jefferson fez uma citação legal aqui, né? Primeiro campeonato rondoniense de grande parte, né? Então é algo importante para a vida das jogadoras do Guaporé. Mesmo com esse placar elástico que elas acabam levando agora, de 9-0, mas é babacana que a gente frisa, inclusive deixa o abraço aqui para toda a família das jogadoras, tanto do Porto Velho Esporte Clube, quanto também do Guaporé, com certeza, né, a família deve estar orgulhosa aí das filhotas, das esposas e tudo mais. A gente fica feliz, Thales, está chegando a Copa do Mundo Feminina, né, e ver que essas meninas que estão em campo são guerreiras, né, como você bem disse, questão de apoio é muito pouco, do Estado, dos poderes, né? Mas mesmo assim os clubes se esforçam para colocar seus atletas em campo. Então, por mais que esteja 9-0, todas aí são guerreiras, todas aí lutando pelo sonho. Então, parabéns aos times, parabéns às jogadoras. E a gente também que está aqui, né, Thales? A gente está aqui porque a gente ama esse esporte, não é isso? Sem dúvida alguma. A gente ama esse esporte e ama o Porto Velho Esporte Clube também. Ainda agora entrou a Jajá, a camisa número 20, eu acabei não narrando aqui. Quem saiu foi a camisa número 7, a Alice, que também foi um dos destaques da partida de hoje. Opção de velocidade de drible. Olha só a Cosma. Ah, eu achei que ela ia engatilhar pra bater, rapaz. Tocou lá atrás com a Larice. Vai administrando a partida, o Porto Velho nesse segundo tempo. Você que acompanha a gente nessa transmissão ao Vivo Play pela TV Locomotiva, muito obrigado pela sua audiência e pela sua companhia. É o Porto Velho. Porto Velho fazendo 9 contra o Guaporé. Você nos assistindo em qualquer canto do estado de Rondônia, você nos assistindo em qualquer canto do Brasil e do mundo, muito obrigado pela companhia. Olha só que boa jogada, deixou a jogadora no chão. Vai pra cima, Cosma, tira da linha, defesa do Guaporé. É só escanteio a favor da equipe da Locomotiva do Norte. Rapaz do céu, a Cosma tá jogando muito, João. Jogando demais, muita qualidade, muita velocidade, drible também muito bom. Só passe agora que ela não foi na direção certa, mas jogando muito a bola e tá aí pelo esse lado direito, aí levando muito perigo contra a equipe do Guaporé. E lá vai a jogadora da equipe do Porto Velho, tá ali a Gislaine, fez o cruzamento justamente no escanteio, vai bater diretaço, a bola sobe demais, a Mafê tava na bola, é só tiro de meta pra goleira Adriana. E a torcida faz a festa, escuta só! É a torcida da Locomotiva fazendo a festa aqui no estádio Luizinho Ferreira! E olha só a batida! Vai pra fora, era já por ali, já tentando! Direto da intermediária ofensiva, pra poder surpreender a goleira Diana! Tiro de meta mais uma vez! Olha, o número de finalizações do Porto Velho, sem dúvida alguma, já passou de umas 30, pelo menos, no jogo todo. É muita finalização do Porto Velho, João. Impressionante. Toda hora as jogadas, elas terminam em direção ao gol. Isso aí demonstra a fragilidade da equipe do Guaporé, que não consegue se defender bem. E também da qualidade técnica, do poder ofensivo do Porto Velho, começando as jogadas aqui atrás e terminando na frente, olha aí. Lá vem o Porto Velho, bom corte ali da Flaviana. Segue ali com a perna direita, fez o passe, já encontrou a Jajá, bateu, fraquinho, a bola foi quicando. Na garra, goleira Adriana com toda a facilidade, Jajá já foi batendo a bola, meio caindo ali, né? A bola ficou fraquinha, ficou fácil para a goleira Adriana, que entrou nesse segundo tempo na equipe do Guaporé. A bola passou ali do pé da Aliciane. Vai tentando o Guaporé manter a posse de bola, não consegue. Já recebeu muito bem aqui pelo Porto Velho. Tá com a bola ali com a Flaviana. Flaviana vai conduzindo, vai procurando opções. Encontra só um chute nesse espacinho que bate em alguém na defesa. Goleira Adriana já defende por ali. É bola do Guaporé. 38 minutos do segundo tempo. Porto Velho 9, Guaporé 0. Ó, o próximo gol já é você que narra, hein? Próximo gol já é você que narra, hein, João Paulo Sabino? Vamos lá, Thales, vamos lá. A vida é feita de desafios. Eu gosto de desafio também. Olha aí, ó.
bola indo já em direção à defesa do Guaporé. Chegou por ali a Angelina, mas tá marcada. Olha a pressão da equipe do Porto Velho, foi bem Angelina. Só que a bola volta para a equipe da Locomotiva. Falta de ataque da equipe da Locomotiva para cima da zagueira Angelina. Aos 39 minutos do segundo tempo, 9-0 para a equipe da Locomotiva. Deixa um abraço para todos que estão com a gente. Já se inscreva no nosso canal. Mais de 172 mil inscritos na TV Porto Velho Esporte Clube. Todos os jogos que o Porto Velho joga em casa aqui no Aluizão, você acompanha no nosso canal do YouTube, tá bom? TV Porto Velho Esporte Clube é a TV Locomotiva, fazendo a transmissão para você. Uma transmissão ao vivo play de toda a comunicação do Porto Velho Esporte Clube. Tá com a bola Larice, já dominou por ali. Já encontrou já um pouco mais à frente a Flaviana, que deixou lá pra Mafê. Tá em todo campo do. Tá em todo lugar do campo a Mafê. Polivalente, né, Thales? Polivalente demais. E joga muito a Mafê. Inclusive já deixou o gol dela por hoje. Tá na bola agora a Gislaine. O Guaporé é todo fechadinho. Gislaine. Encontra agora do outro lado a Cosma Silva. Domina com um pouco de dificuldade, a bola veio alta. Falta, hein? Deixou as travas ali, hein? Falta a favor da equipe do Porto Velho. Vai sobrar um cartãozinho ali pra Karina. Karina, que entrou nesse segundo tempo, já apresentou as travas da chuteira dela pra cima do destaque, de um dos destaques da partida aqui de hoje. A Cosma Silva, lateral do Porto Velho. Você vê ela deitada aí no gramado. Recebendo ali também o carinho ali da Isamara. Desnecessária essa entrada, desnecessária. Até o atleta ali tá cobrando, a gente vê ali, conversando ali. Acredito que deve estar puxando a orelha, porque a bola tava perdida, tava com o atleta do Porto Velho, deixou as travas, cartão amarelo merecido. Se bobear, quase era o vermelho. É isso mesmo, é a Karina que levou esse cartão. A primeira amarelada do jogo de hoje. Jogo de poucos cartões e também de poucos contatos assim mais fortes, né? É, que me impressiona, porque geralmente a equipe que tá perdendo com muitos gols, ela fica mais agressiva. Olha aí. Só, opa, quase gol de falta de longe. A bola ainda sobra com o Porto Velho, vai bater pra fora. Tentativa da Karen. Procurou um espacinho ali no gol da Adriana, não conseguiu. Mas, rapaz, a cobrança da jogadora do Porto Velho foi incrível, rapaz. Era a Gislaine por ali. Fez o arco ali, né? Famoso arco. Fez o arco, foi em direção ao gol. Surpreendeu todo mundo, achei que ia em direção à grande área. Só que foi pra cima da goleira do Guaporé. Que maluquice, rapaz. E ainda tentou ali, na sobra, a Karen. Pareceu você chutando a bola, Thales. Aquela qualidade, assim, aquela bola fazendo aquele arco. Mais uma amarelada, hein. Eu nem vou comentar o que você falou aí, eu vou deixar passar em branco. Mais uma amarelada, recebeu falta ali a jogadora do Porto Velho, hein? A gente viu que as atletas do Guaporé estão ficando mais estressadas, né? Estão com entradas mais fortes. Acho que isso diz um pouco do cansaço também, né? É, vai batendo cansaço, você não consegue correr e vai indo para disputa física. Exato. Então, a equipe do Porto Velho tem que ficar atenta, porque a equipe do Guaporé já acabou o campeonato, mas a equipe do Porto Velho vai ter uma decisão aí pela frente. É isso mesmo, a Mafê acabou recebendo a falta ali da jogadora Aliciane. Também tá amarelada na equipe do Guaporé. 42 minutos, quero deixar um abraço aqui pro meu amigo Gabriel Regis. Gabriel Regis, repórter da SIC TV. Inclusive foi o nosso comentarista na outra partida por aqui. Comentou muito bem, foi muito bem também, Gabriel Regis. Um abraço para você. Olha só, tentando chegar ali na jogada de ataque o Porto Velho. Só que tava impedida a jogadora Gislaine. É tiro de meta não, foi a cobrança ali do impedimento já do Guaporé. Guaporé já perde a posse de bola, já volta pro Porto Velho, olha a Gislaine lá. Gislaine também entrou muito bem, Mafê tá com a bola. Toca do lado esquerdo agora com a Larice. Larice joga de lateral esquerdo, só que é destra. Mas joga muito bem, muito boa com os dois pés. Recebe mais uma vez a Larice, domina com o pé direito. Fez o passe um pouco mais atrás, recebe agora a Gense, e a torcida faz a festa. Você acompanhando com a gente na transmissão ao vivo play, a TV Locomotiva, mostrando o Porto Velho 9, Guaporé 0. E olha a passagem da Cosma Silva, é pro cruzamento, Cosma. Da marcada foi muito bem, chegou a linha de fundo, já entrou dentro da área, já cruzou, é pra batida. Sobrou na meia-lua, bateu em cima da zaga do Guaporé. Sobra mais uma vez com ela, Cosma Silva tá jogando muito, na marcação da Cíntia, já chegou a linha de fundo, bateu na barriga da Adriana, que defende. A bola é do Guaporé, aos 44 minutos desse segundo tempo,
João Paulo Savino. A Adriana, por mais que ela tenha entrado há pouco tempo no jogo, a goleira, Thales, ela demonstra ser mais técnica do que a outra goleira que estava, né? Ela adianta o espaço, diminui o espaço indo pra frente da atacante do Porto Velho, da jogadora do Porto Velho. Então, a Adriana aí desempenhando... Acredito que a goleira que iniciou não estava num dia bom, né? Teve ali algumas falhas. Também mérito da equipe Porto Velho, mas a Adriana fazendo uma boa partida até o momento. Sempre o Porto Velho buscando ela. Cosma Silva já está entrando na área. Vai fazer o dela. Driblou. Vai tentar de perna esquerda. Vai sobrando. Bateu. É gol! Gol do Porto Velho! Ah, eu gostei, viu? E aí, Thales, está aprovado ou não? Está aprovadíssimo, João Paulo Savino, é o 10º gol da equipe da Locomotiva. Rapaz, eu tô feliz que você narrou o gol, tô, achei super legal, gostei demais, só que eu não gostei do que aconteceu ali com a Cosma, viu? Ixi. Cosma sentiu ali na hora do drible. Não vou falar mais gol, Thales, não vou. No exato momento em que o árbitro apita pro centro, aponta pro centro do gramado. Final da partida de hoje, Porto Velho 10, Guaporé 0. Acabou sobrando ali para Cosma Silva. Eu só vou confirmar aqui no nosso YouTube, mas eu tenho certeza que foi a Karen que fez o gol. Porque o drible foi todo, a jogada foi toda da Cosma, só que foi mesmo, foi isso mesmo. A jogadora de número 23 acabou fazendo o gol. Chegou por trás ali, camisa número 23, que é a Karen. Faz o último gol da partida, o gol que encerra. Porto Velho 10, Guaporé 0. Você acompanhou tudo com a gente aqui na transmissão ao Vivo Play. Transmissão da TV Locomotiva. E olha, não é por nada não, viu? Que partida bacana, que jogo legal com direito à narração do 10º gol de João Paulo Savino. Que isso, hein, João? Ah, fico feliz em ter narrado o 10º gol. É um sonho narrar um gol. Pena que eu não trouxe muita sorte, foi uma jogada perigosa ali. Mas, Thales, estou feliz, narrei um gol, realizei um sonho e vai que segue. Thales, vamos para cima. Gente, que legal. O Porto Velho já se confirma mais uma vez para mais uma situação de final de campeonato. É o seguinte, esse campeonato aqui não é de mata-mata, é um campeonato onde quem tem a melhor campanha acaba vencendo, né? A gente já está na triangular final do Campeonato Rondoniense Feminino 2023. E nessa segunda fase, a gente já tem por aqui justamente o Porto Velho em vantagem por conta do seu saldo de gols. Hoje o Porto Velho, né, termina então essa partida com 6 pontos. Vou passar para você a classificação geral do campeonato nessa segunda fase. Os 3 primeiros. Porto Velho em primeiro lugar com 6 pontos, saldo de gols de 22. O Vilhenense em segundo lugar com 6 pontos também, só que com saldo de gols de 14. E o Guaporé terminando em terceiro lugar com 3 pontos. E aí o saldo de gols com menos... Deixa eu fazer a matemática aqui. Menos 8. É isso, né? Saldo de gols de menos 8. Porque acabou recebendo os 10 gols aí. Tinha um gol de vantagem quando começou a partida. Então é mais ou menos nessa lógica que termina, então, nessa rodada aqui da triangular final do Campeonato Rondoniense 2023. Agora, a decisão fica toda para a Vilhena. Eu acho que é para a Vilhena, mesmo sendo injusto, por conta da questão da classificação. Né? A chance de ser Vilhena é muito grande, Thales. Por quê? Porque o presidente falou que se ele for entrar na justiça, isso vai parar o campeonato, pode ser que atletas tenham que sair do clube. Então, por conta disso, a chance de ser Vilhena é muito grande, Thales. Então, pronto. No Portal da Amazônia, estádio Portal da Amazônia em Vilhena. Próximo jogo do Porto Velho contra o Vilhenense, a final de campeonato. O Porto Velho está totalmente na vantagem. O Porto Velho hoje, só para confirmar aqui, hoje o Porto Velho tem 8 gols a mais do que o Vilhenense. Só se o Vilhenense ganhasse de 9-0 do Porto Velho para poder chegar a alguma questão de maior saldo de gols, né? Então, a gente espera que tudo fique assim, que se possa confirmar mais um título para a história do Porto Velho Esporte Clube. O segundo título da categoria feminina no Campeonato Rondoniense 2023, aliás, no Campeonato Rondoniense Feminino, né, na história do Porto Velho Esporte Clube. João Paulo Savino, o jogo de hoje, o que você achou? Ah, um jogo muito bom de fazer, muito gostoso, as meninas se entregando, fazendo... E Thales, a gente que narra, comenta, a gente gosta de ver gols. E não faltou gol hoje, 10 gols aí... A gente pôde ver essas meninas que são destaques, né? Tanto as laterais,
a atleta de número 6 da equipe do Porto Velho, joga muita bola. A Larice, a Isamara, temos também a Jéssica, que foi destaque do jogo, fez um hat-trick, 3 gols. Temos também outros destaques, a Nayane, camisa 10. Então, assim, muitas atletas de qualidade. A própria goleira Letícia, que esteve jogando a Série A1 do feminino brasileiro. Então, foi muito bom. E também está com você, Thales, esse grande profissional. É sempre uma satisfação com o Jefferson. Muito obrigado ao convite. Estamos aqui quando precisar, Thales. Valeu. Ah, tamo junto, João. Um abraço para você. Obrigado mais uma vez pela oportunidade de a gente fazer o jogo juntos. Só para acabar passando, então, o finalzinho aqui para você. Gols de Mafê, Isamara, Alice, Flaviana, Karen, Nayane, Monique e 3 gols de Ana Jéssica. Esse foi o nosso jogo de hoje. Só para confirmar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Exatamente. Essas foram as jogadoras que fizeram seus gols hoje. Até se quiser já pegar aqui para poder colocar lá na publicação, João. Acho que é uma boa para a gente poder registrar também na publicação no @portovelhoe.c, tá? Gente, muito obrigado a todos que acompanharam essa partida. A gente vai falar ano que vem agora, né? Acho que não tem mais nada para esse ano não, né? É, Thales, eu acho que é só ano que vem mesmo. Mas ano que vem vai ter muita emoção, hein, Thales, pra gente? Sem dúvida alguma, ano que vem tem Campeonato Rondoniense, ano que vem tem Copa do Brasil, ano que vem tem Brasileiro da Série D, tem muita coisa legal que a gente vai ter por aqui. Mas esse ano tem o FIFA contra você ainda, Thales, você tá me devendo ainda. Você também tá me devendo. Eu me sinto aqui contigo como se eu fosse o Thiago Leifert e tu fosse o Caio Ribeiro. Ah, pronto. Então, que horas são nesse momento? Ah, as crianças estão dormindo. 5 e você é um bananão, Thales. Ah, para com isso, velho. Fica falando palavrão ao vivo. Gente, um abraço pra todos vocês, essa foi uma transmissão ao vivo play da TV Locomotiva, muito obrigado a todos que acompanharam a gente e que o Porto Velho possa se sair campeão, possa se sagrar campeão lá no Estádio Portal da Amazônia no próximo sábado às 15h30 contra o Vilhenense, é a final do Campeonato Rondoniense Feminino 2023 e a gente tá aqui torcendo pela nossa Locomotiva. Parabéns pras meninas da Locomotiva, um abraço a todos vocês, esse é o Porto Velho Esporte Clube, a Locomotiva do Norte. Okay.